Agora vamos direto pra Taquari. Vamos pra Taquari? Vamos. Não, escuta uma coisa, deixa eu desligar o carro, Ale, porque é o seguinte, eu encontrei você aqui na cidade, fazendo caridade com o chapéu ali. Não, quer dizer, fazendo caridade. O chapéu ali tá ali, ó. Ele tem um chapéu. Deixa eu ver ajudar sua filha. E eu tô Você perdida aqui na não cidade. perde essa mania, né? Eu não, eu tenho que. Eu não, Chico, não perda essa mania. E os outros precisam sair Você correndo vai. atrás, Mas eu acho que é isso que é bonito em Não você, é Lê. verdade? É. Eu quero ficar com muita saúde, se Deus quiser, que esse agora eu já fico mais velha, né? Agora. Agora, sábado, eu já fico mais Não, velha. mas ontem você tava mais nova, hoje você tá mais Hoje eu já velha. tô mais Esse velha? negócio que Não, eu inventaram do vou. aniversário é só um dia. Não tem nada a ver. Então eu já tô mais Você tá velha. mais velha. Quantos anos você vai fazer, Lê? Acho que é 63. Acho Não, que é e 4. 64, dia 15 de abril. 15 de abril é que é sábado. Parabéns adiantado, Alexandre. Mas já? Ué, é porque sabe como que é? Eu não tenho Sim. parada, né, Pois filha? é, mas sábado você não tá aí? Não sei, Onde é filha. que você vai estar essa semana? Eu não sei nada, minha vida tá virada de cabeça Ah, para baixo. Tá parecendo um virado de maxixe lá. tá bom. Olha lá, Olha lá. virado de Seu maxixe, sabor do Nordeste. Ah, você Não. fez de propósito aqui para eu vir aqui pegar você no sabor do No Nordeste? sabor do Nordeste, Pois é, então. Então, Você já comeu menino, aí? eu não, A gente podia vir comer em dia, né? vamos vir. Vamos combinar. Já gostei, já. Olha, mas nós vamos fazer comida hoje? Como que vai ser? Então, dá pra fazer, não dá? Ou você não quer fazer? Eu? Eu quero. Então, vamos fazer Eu não vou só lá mostrar um sua bolinho varanda. De fazer o chuva. quê? Não, De bolinho de arroz? chuva não, bolinho de abobrinha. De abobrinha. Tá É bom. que eu vi uma receita lá. Escuta, precisa comprar alguma coisa no Precisa caminho? comprar abobrinha, ovo e queijo. Abobrinha, ovo e queijo. Nós compramos Isso. isso no primeiro lugar que parar aí. Que parar é. Legal, lindo. Posso dar um abraço em você? Pode. Então tá bom. Nós não demos um abraço. Prazer te ver. O cara só pensa em filmar, Só, nem não, nem liga abraça, mais nem pros cumprimenta. pobres. Os pobres. Não, senhora, eu vim dar carona pra você pra você não ter que gastar no ônibus. Mas eu não gasto nada. Ah, é? Eu só gasto o tempo de Não, mas esperar. eu vim dar pra você de presente a minha companhia. Ah, obrigada! Então Vamos lá, vamos lá. Eu vou ver se eu vamos. consigo. Senão a gente já Vai entra e até já no vai machixe. almoçar. Não, mas tá fechado. Hoje é terça-feira. Os caras. Segunda? Não sei que dia é hoje. Hoje é que dia hoje? É Hoje terça? é Terça. terça. Não, hoje não funciona. Então. Ah, é? Tem o dia certo de funcionar? Restaurante tem. Aqui não Tu funciona. pensa que vai cozinhar? Porque assim, ninguém come. Segunda-feira a turma não come, né? Não, mas quem trabalha aqui perto Não, mas podia isso aí comer. não é de restaurante de quem trabalha perto. Isso aí é restaurante de quem sai para comer num dia especial. Ah, é? É, porque isso aí não deve ser barato. Então tá bom. Mas a gente vem. Um dia especial Vou vou convidar você e ficar, vou dormir aqui. Ah, eu quero. Tá bom? Tá bom. A gente vem comer aqui. Tá bom. Mas vamos comer o quê? O que tiver com machismo. Ah, tu gosta, né? Vamos lá. Vou tentar colocar o celular aqui agora. Prender Vai aqui ir no carro. filmando? Pra ir filmando nós, é. Vamos ver se vai dar certo, é. Então não pode falar mal dos outros. Ainda não. Tinha que aparecer esse Chico hoje. Tinha que aparecer, pra você ver. Tudo combinado por dentro. Tudo. Deixa eu ver, ó. Vamos. Vambora. Onde tanto você tá viajando? Lê, eu tô viajando pro mundo agora. O mundo todo. É. Procurei Chico, o povo tá perguntando, cadê o Chico? Eu Tá digo, o aqui, ó. Chico tá aqui hoje, olha. Agora da manhã em diante eu não sei onde é que tá. Graças a Deus. Você não para mais lá em São Francisco? Não paro. E a sua casa lá deve estar assim? Deve estar um ninho de rato de novo. De novo. Acho que o rato é quem tá morando. Não sei mais por onde que vai, Lê. O que tem que fazer? Eu não sei quem que tem que parar. Não sei. Ele que tem, né? Não sei nada. Vambora. Vamos na fé. Vamos na fé. Vai na fé. Vai na fé que algum na lugar fé chega. De Deus. Mas pode falar besteira, não tem problema. Né? Falar besteira não pode. Pode. Porque depois vai dar trabalho pra você cortar. E o povo vai dizer assim. Não, mas eles. Ele sabe que a gente é Ai, que besteira. Legal, indo passeando aqui na Avenida de São José. É. Eu e o Chico Abelha, gente, olha só. Vocês não queriam ver o Chico tá aqui. Eu cheguei. Eu tô do outro lado. Ele tá dirigindo para Alexandrina. O
Eu virei motorista. Motorista da rainha do... A rainha do Taquari. Ó, por isso que eu não gosto de cidade, ó. Ai, fica parado no sinal. Enche o saco, né? Nossa senhora, vamos. Desempata aí. Ah. Aquele vídeo último que a gente fez, a mulher disse que a gente peidou no vídeo. Peidou não, deve ser algum barulho de cachorro. Ele falou assim, a mulher falou que foi eu. Eu disse assim, não, eu não, então eu foi não. O Chico. Não, eu também não lembro. Alessandrina, já tá gravando aqui, ó. Nós já estamos chegando perto de casa. Então agora a gente não vai parar. Se comporte-se, Alessandrina, por favor. Estamos chegando perto de casa, tamo, que, tamo. Pra vocês conhecerem o lugar que a Alessandrina mora. Olha que delícia, gente. Aqui é muito gostoso, gente. É. Você vai ficar aqui até o fim da vida, Lê? Até o fim da minha vida eu vou ficar aqui. Pena que não pode enterrar aqui, né? Não, não, aqui não. É. Aqui não tem cemitério. Não, mas a gente podia enterrar debaixo de um pé de árvore e a gente virar uma árvore. Se quiserem me enterrar dentro da minha chácara, não, mas pode não, que... Mas não pode. Mas não pode. Não pode, é. Não pode. É. Isso aí não adianta querer porque a não a polícia pode. Vem atrás. É. Né? A pessoa, a Alessandrina, ia estar rindo até de noite. Falando muita besteira. Olha, lá na Bahia tinha velório? Tinha. Daqueles de botar o defunto na mesa? De botar o defunto na mesa e ficar a noite toda fazendo comida. Pra aquelas pessoas que estavam vivo e rezando. Pra aquelas pessoas que estavam vivo. É, porque pro morro não ia. Fazendo comida pros vivos. Pros vivos, porque pros mortos não era. Não interessava, não. Ali só você. Né? Peraí, Ali. Mas... E lá tinha velório e tinha reza, que a gente ficava rezando a noite toda na cabeceira do morto. Sim, a reza que eu ia perguntar. Você lembra essa reza? Era cantada ou era rezada? Que era? Era rezado. Rezado, né? Mas a reza, eu não lembro. Qual era? Eu não lembro não. Qual que era, porque era muito tempo. Ficava muitas horas. Muitas horas. Até amanhecer, não? Ficava? Ah? Ficava até amanhecer? Ficava até amanhecer, até chegar a hora do defunto embora. E aí era carregado? E aí era carregado. Isso, carregava. Era carregado. No lençol, não? Não, no caixão e colocava quatro pau assim, ó. Ah, sei como é. Ia segurando no pau. Tipo uma padiola, né? Isso, é. Mas a minha mãe não quis ir assim, não. Mas como ela? Ela, minha mãe, disse que se fosse de carroça, que a carroça ia quebrar no meio do caminho. Opa. E quebrou mesmo. Quebrou mesmo? Quebrou mesmo. Nossa. Ela tem... Sua mãe, ela tem língua forte, hein? Aqui que o cachoeiro tá trabalhando. Ah, o cachoeiro. Depois nós vamos vir conversar com ele. Ô, Alê. Ah. Quem que vai abrir o portão pra nós? Eu. Ah, é? Não sei. Amei. Tu vai? Eu vou. Eita, ah, vai, Valdomiro tá lá. Aí, Valdomiro! Yeah. Eu vim entregar uma baiana pra você, rapaz. Você aceita? Você trabalha pro Uber agora, Chico? Não! Eu trabalho pro Correio. Olha! Chegou o Sedex então? Chegou! Vê se aprova aí você já assina aí o documento. Não precisa nada, não. Pode ver. Puta, é festa hoje aí, é? Dá pra ir? Vai. O Chico não... Cheguei. Aqui tem um que diz que não pode ser filmado. Não pode aparecer, tá não, bom. Não. Não tem problema. Ei, Lilica! Ei, Lilica! Tudo bom, Valdomiro? Eu também, beleza? Graças a Deus. Você aceita essa baiana? Aceito, aceito. Como sua legítima esposa? Ah, meu coração é grande, né, Gar? É? Espaço. Espaço hoje. Vamos descarregar as coisas aí, moçada? Aqui é assim. O seu é grande e o meu é maior ainda pra quê? Vai lá. Vamos lá. Comida, comida. Vamos lá. Comida, comida. E abobrinha. Cadê? E o alface. Ah, tá lá do outro lado. Vou lá pegar. Ô, tulipa. Não, não vai matar, não. Pega aí. Ó, quem não pode aparecer, some aí então. Suma aí. Olha lá. Acho que é isso aí, né? Isso aí, Chico. É. Esse carro não vai precisar sair, não? Não, depois ele tira ele, quer não. Então tá bom.
Belezinha. Pô, a sua casa tá ficando cada dia mais linda, hein? Deus do céu, essa casa tá ficando muito chique, olha só. Que é isso? Nem parece o mesmo lugar, olha só. Oh, beleza, viu? Dia lindo desse. Explica pra mim, o que aconteceu na sua casa? Que aqui era um ranchinho de pau a pique e de repente virou um belvedere. Virou um belvedere. Belvedere, olha lá. Virou um belvedere. Então, belvedere. Aqui, eu quis fazer isso aqui porque era uma descida, sim. E eu levei alguns tombos aqui e caí aqui, eu e o Ricardo. Então eu digo assim, vou fazer. Mas eu não sabia que ia ficar tão bonito assim. Gastei tudo que tinha aqui. Você tá pedindo esmola agora, é isso? Esse vídeo é pra pedir esmola? Não, Deus me livre. Não, Deus que me livre. Não quero pedir esmola. É um motivo bom, né? Não. É um motivo bom. Ai, Valdomiro. Esse aqui já vai pedir. Ela tá inventando pretexto. Olha lá, isso. Pega o chapéu e faz assim, vai lá. Não, é você que quer pedir esmola. Não, eu quero chapéu de volta, eu não tô dando, não. Não, baixa um que você já me deu, que eu amo. É lindo aquele, né? Não, mas eu não tô pedindo, não. Acho que tá mais lindo. Eu não tô pedindo esmola, não. Olha, mas ficou uma delícia isso. Mas não ficou uma delícia? Ficou uma delícia aqui. Ficou uma delícia. Muito gostoso. E muito gostoso aqui, assim. Ficou mais bonito que a outra varanda lá em cima. É porque aqui é amplo. É lindo. É verdade. Deixa eu tirar essa varanda daqui pra não aparecer. Ah, não aparecer, já apareceu já. Já apareceu? Já. E cadê o gancho pra rede, gente? Então, a gente vai pôr. Eu tô esperando. A gente vai pôr aqui, ó. É porque não pode. Aqui já tem um, já vai pôr um. E aqui a gente vai ter que pôr um pau. Vai ter que pôr um pau por fora. Por fora, é. Mas aqui não é um pau? Isso aqui não, mas esse daqui não aguenta o peso da Alexandrina, não. Porque é um pau meio... Ele é um pau mole. Um bambu, entendeu? Bambu? Não, eu acho que aqui tem... Baúba, em baúba. É fraco. Então a gente vai colocar um desse aqui. Ah, um de eucalipto. Isso. Legal. Para parafusar. Legal. O torno aqui. Olha, entendeu? Você sabe o que eu gostei? Uhum. Que dá pra sentar aqui, ó. Não é verdade? Olha só. Olha, ó. Aí, ó. Olha que beleza. Eu não faço isso, né? Porque eu não tenho. Não, mas eu sou jovem, eu posso. Não, você é magrinho. Se eu cair aqui, vai patifar tudo. É, vai dar um estrago ali no chão, é. É melhor não. Na minha... É a fossa ali, imagina, ó. Já pensou você furar a fossa? Ei, vai quebrar. Não, mas ali não é fossa, não. Não? Se eu então cair você pode... aqui, vai quebrar meus albergues. Eu não. Mas ela ficou muito gostosa. E aqui agora, ó, eu fico aqui assim. De namoradeira. De namoradeira. Ficou muito gostoso. Não ficou, olha. Olha a paisagem, gente, que delícia. Aí eu plantei isso aqui essa semana também. Você precisa providenciar e falar pra ninguém construir nada lá, ó. Mas lá no, aqui agora não vai... Diz que tá congelado. Tá congelado? Não vai construir mais. Uhum. É, o fiscal... Pra cá não pode... Eles não vão construir porque não vai desmatar. Sei. Não, não vai que, mexer que aí. Que bom, né, Lê? Não, que bom. Não, não vai. Então aqui, ó, só tem aqui, assim. Beleza. Olha, as bananeiras tá lindo. Não, tá tudo lindo, tá gente. Lindo. Eu tô com inveja, sabe? Porque na minha casa deve estar um matagal. Sério? É. Mas você vai... O casal que ajudava eu não tá indo mais lá. Eu vou lá ajudar. Ah, é? Quer que eu vá amanhã? Eu vou. Nossa, mas amanhã eu ia descansar, Lê. Não, faz, mas... Faz 15 dias que eu tô fora de casa, amanhã eu vou ter que trabalhar. Você fica lá descansando e eu mais o Valdomiro trabalhando. Mas você acha que eu consigo descansar com você dentro da minha casa e o Valdomiro? Sério, mais não? O Valdomiro? Não, mas não tem nada. Você só vai filmar alguma coisa. Você só faz o almoço pra gente. É isso que sabe, por quê? Olha lá, vamos falar. O Valdomiro, ela tá arrumando programa pra você amanhã. Vê lá se você tá de acordo. Eu não quero briga de casal só por minha causa. Não, mas a gente não briga. Eu assino embaixo. Não precisa assinar nada. Você só fala aqui, ó. Ela quer ir lá na minha casa amanhã. Amanhã. Pra vocês ficarem brincando de casinha lá em casa. Casinha? É. De casa. É, arrumar a casinha do Chico coisa? Abelha. Não pode ser outra coisa? Mas vai. Tem bastante cama lá, pode ser. Não, sim. Credo, não tá com essa bola toda, não. Misericórdia. A bola. Não com essa bola toda, não, filho. Ai, gente do céu, eu só arrumo pra cabeça. Eu vim pra minha casa descansar, já tô filmando a Alexandrina, não, e amanhã ela já quer ir de novo na minha casa. Eu já quero ir lá pra sua casa. Afundaria.
É que sábado você não vai estar lá. Não, tem que ser amanhã mesmo. Então, tem que ser amanhã mesmo, sabe? Tá bom, você eu posso me trancar no quarto aí? Você fica quando lá eu sair, a casa tá limpinha. Quando você sair, a casa tá limpa. Tá bom, e as plantas tudo no chão, que o Valdomiro derruba. Ô, louco, o que meu pai fala? Não, mas ele derruba mesmo. Ele derruba aqui mesmo. Ele não pode deixar ele com não um pode facão. Deixar solto. Não pode. Como é que você faz? Porque você amarra? Não, eu fico de olho nele. Fica de olho. Olha, você não corta isso, você não corta aquilo. Você sabe por que o Alexandre não tá forte desse jeito assim, braçãozinho, sabe por quê? É, transporta vaso de flor o dia inteiro. Filho da Luz, põe lá, pega lá, põe pra ver onde que fica mais bonitinho. É, eu mesmo. Você tem que fazer, Lê. Não, eu gosto, eu adoro planta. Então é isso que o Valdomiro me serve, ajudar a cuidar das plantas. Só pra isso. Só. É alguma coisa. Assim. Basta. Ei, então amanhã a gente vai pra casa do Chico? Vamos. Você que sabe. Tudo não, bem. Não, Chico que sabe. Olha, eu não sei o que tem de comida lá, hein, gente. Não, a gente não precisa comer. Não leva uma mitinha. Não, é sério. Lá não tem restaurante, não? Pertinho, não. Não. Ué, a gente o pode... que tiver, você faz aquele feijão que você fez daquela outra vez. Ah, olha lá. Faz o ovo. Já vou ter que fazer comida pra eles, tá vendo? Tá, vou tentar repetir faz aquela o receita. Ovo. Por que não leva uma Mamitex? Ah, Mamitex pronto? É. Compra no caminho? Então tá bom. Mas beleza. Quem que vai comprar? Não vai vir. Como assim? Quem que vai comprar? Porque eu tô mais dura do que uma teia. Não, Alexandrina, é o seguinte. Eu só ando dura. Você não vai comer. Você tem que pedir pra quem tem, né? Então faz um pix. Quem tem? Faz um pix. Então faz um pix. Eu faço um pix. Quanto que é a Mamitex? 10 reais? É. Cada um? Gente, a Alexandrina é cara de pau mesmo, né? Cada dia que passa, mais velha ela fica, mais cara de pau ela fica. Mas amanhã ela não faz comida, né? Amanhã nós vamos só fazer limpeza lá. Não, mas o Mamitex leva uma Mamitex. É, leva uma Mamitex. Eu não precisa cozinhar. Ah, você inventa uma receita pra você fazer. Mas tá tão liso assim, tem que já dar o Pix adiantado, é isso? Faz o Pix. Já faz não, o Pix. Brincando. Não, mas eu tô lisa, a minha conta tá lisa. Eu gastei tudo aqui, gente. É? Você tá vendo? Não, você sabe por quê? Eu digo assim, olha, eu vou ficar dura, mas eu vou gastar e vou gastar com gosto. E também tinha que aproveitar que o pedreiro tava disponível. Claro. Entendeu? Então o pedreiro vai ficar disponível de novo agora. Você vai fazer não, o quê depois? Agora ele tá trabalhando ali. Eu sei, cara. Na hora que acabar ali, ele vai vir pedir aqui. Não, ele já tem outro. Agora ele já tem outro. Mas eu acho que eu desconfio que ele gosta daqui. Ele gosta também. Aqui ele tem boa comida e boa dormida. Também. Pior que se deixar, ele mora aqui. Mas eu não quero mais não, gente. Não, né? Cachoeira. Rumo do mar, Cachoeira. Rumo do mar. Vamos do mar. Não, mas sério, Alê. Eu duvido que vocês dois vão parar, porque vocês não sossegam, não, né? Não, não é que eu não vou parar. É que eu vou parar. É porque lá ali ainda tem outra derrapa. Tá vendo? Assim, outra rampa. Outra pista de então, derrapagem. Então, que eu deslizo. E as meninas estão falando assim, mãe, arruma isso aqui antes da senhora cair. Vocês vão fazer o quê? Escada? É, tem que fazer uma escada. Um degrau largo. E uma... Tipo assim, uma rampa pra subir cadeira de roda. Porque quando... Vem gente vem aqui, gente, né? Às que vezes que precisa. Vem gente com cadeira de roda. Porque já tinha essa rampa. Só que ela foi ficando velha, foi ficando desmoronando. Então, eu coloquei um pedreiro lá. Ele não fez o serviço certo como eu queria. Então, eu mandei ele parar. Tá bom. Então, só a próxima vai ser a que rampa. Faz certinho. Cachoeira faz certinho. É, mas você gosta dele também, né? Mas daí, ó, ele faz certinho. Você vê, ó, ele fez isso aqui que era feinho. E como deixou lindo, né? E junto tá bonito. Com... Olha, manda um abraço pra esse moço aqui que ele vai assistir nosso vídeo. Esse moço aqui? O dono deixa eu falar. Desse... Ah! Deixa eu falar. Ah, o Reginaldo dele? Cassiano, é, né? Reginaldo. Não é o Reginaldo? É isso mesmo, Reginaldo Cassiano. Aham. Eu conheço ele. Ele conhece seu pai. Eu sei quem é. Ah, tá vendo? Conhece você. Eu sei quem é. Falou, Reginaldo. Ele é muito bonzinho. Ele é muito bonzinho. Vocês tratem ele bem, que vocês serão sempre bem tratados. É, ele também tem que tratar a gente bem. Ele é legal. No lugar que não trata a gente bem, a gente entra lá e vaza. Valdomiro foi no lugar. Se você não tratou mal, vou em outro canto. Legal, mas que bom que vocês encontraram. É sinal que vocês estão atraindo pessoas boas para a vida de vocês. Nossa, ele queria me dar café. Queria me dar Coca-Cola para me tomar. Ele é muito ajeitou o piso. Não, a Coca-Cola eu não aceito. Café tudo bem. Aí, e sei que ele fez uma festa para nós, para vender o piso para nós. E me deu um preço bom.
Uhum. A gente gostou muito. E a gente gostou muito porque não escorrega. Uhum. Depósito de Cassiano no alto da ponte. Ao lado do posto de gasolina, caminho das montanhas. Eu também sei ser locutor igual você, Valdir. Não é só você que tem voz de locutor, não. É. Fica o Reginaldo, parabéns, Reginaldo. A gente adorou o seu trabalho lá com a gente. Gente, o papo tá bom, mas, o estamba agora tá vazio, ó. Vai sair nas costas. Vamos comer? Vamos lá preparar a comida? Então vamos. Então amanhã a gente vai estar lá na casa do Chico Abelha, né? Assim? É. Se Deus quiser. 8 horas nós tá colando lá. 8 horas? Pode ser? É. Tudo bem, pelo menos eu tenho 2 horas de sossego antes de vocês chegarem. Tem a noite toda, Tron. A noite toda vai ser pra dormir de canseira que vocês vão me dar lá. Vambora, vambora. Vai falar, então, eu vou desviar lá porque tem uma pessoa que não pode aparecer, eu vou lá na cozinha direto, vai. Vamos poupar. Oi, Alexandrina, bom, oi, dia. Tem comida nessa casa? Não, a gente vai fazer agora. Nossa, porque mas será que eu vou aguentar? Ali. Banana. Não, se você quiser um pouquinho de comida, tem arroz, tem repolho e tem linguiça. Quanto tempo que demora pra fazer essa sua comida? Essa minha vai demorar um pouco. Ixi, mas tem feita. Ixi, tem de ontem e de noite. E você não comeu nada hoje de sal? Eu comi, mas quando a gente dorme pouco, aí precisa... Mas se você quiser, eu esquento agora pra você. Pode ser. Você quer um pouquinho? Tá pronta já? Tá pronta. Aí eu quero, deixa então. Deixa eu lavar as mãos. Tá bom. Tá bom? Vamos lá. O fogão tá frio ainda, hein? Você vai fazer no gás? Não, nesse gás. Não, mas a abobrinha você vai fazer no gás? Não, porque é tudo ralado. Eu faço aqui no gás. Vai no gás, né? É, vai no gás. Vai na fé. Nós tá moderno. Não, sabe por quê? Essas velharias de cozinhar no fogo, deixa pra trás. Fogão de lenha, deixa pra trás. Outro dia a gente faz... Amanhã a gente vai lá na sua casa. Tá bom. Essa Alexandrina é doida mesmo. Pode fazer um pratinho de criança, porque você sabe que eu como pouco, né? É, feijão, você quer feijão? Um pouquinho. Aqui, ó. Tem feijão. Pra que a gente vai fazer receita se tem comida? Não, mas a gente vai fazer a receita. Ah, a receita é pra filmar. Pra filmar. Ah, não é pra comer, tá. É pra comer, né? Que vai jogar fora. Mas não vai dar um almoço, né? Não, dá... Peraí. Ô, Alê, será que precisa de produto de limpeza? Se precisar, você já compra alguma coisa? Eu não lembro. Tá igualzinho o dia que vocês foram lá. Não, eu acho que lá tem. Não tem? Não tem? Não sei se tá faltando. Acho que não. Talvez esteja faltando pano. Pano de chão? Lá não tem pano de chão? Tem sim, tem. Acho que tem tudo lá. Tem. Se tiver, nós vamos comprar. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Tá bom que a barriga também é pequena aqui. Ele come um pouquinho. Olha isso. Um pouquinho. Isso aqui tá uma delícia. Repolho, mais um galfinho de repolho. O repolho tá uma delícia, gente. Uma linguiça. Só uma? Só uma, é. Coloque uma só, é. E uma colherinha de feijão. Nossa, mãe. Mas também não quero estragar meu apetite pro almoço, né? É, porque eu ainda vou fazer a abobrinha. Isso. Nossa, menina. Esse é o Chico. Isso, uma colherona dessa aí de feijão tá bom. Esse feijão tá novo, não? Novinho de ontem. De ontem de noite que eu fiz ontem. Então noite. Pode ser duas. Aí, tá vendo? Novinho. Tá bonito. Tá bom. Tá vendo? Ô, Ale, eu gosto de vir na sua casa porque eu nunca saio de barriga vazia. Mas não pode. Você sabe que eu já... O feijão, assim, comida de sal, levanta muito o astral da gente. Levanta. Eu como de manhã... Essas coisas assim, porque... Você fica novinha demais. Novinha. Eu já comi feijão com ovo hoje. Já comeu? Já, 6 horas da manhã. Ah, por isso que você tá alegrona. 6 horas da manhã eu já tava comendo. Viu? Ah, você tava na casa da sua filha, né? Não, aqui. Ah, você tava aqui, você saiu daqui. É, eu saí daqui. Oxe, eu não gosto de dormir na casa dos filhos, não. É, eu também não gosto de dormir muito na casa dos outros, não. Ela não veio, vai me xingar. Não, mas é normal não gostar de dormir na casa dos outros. Você faz barulho e você acha que vai incomodar o outro? Eu gosto de noite ter um banheiro sossegado. Você solta a descarga e você não sabe se vai incomodar. Não é? Não é isso aí? Não. Cada macaco no seu gaio.
E eu adoro galho mesmo, viu? Vivo quebrando uns aí. Você sabe por que eu tô querendo ir pra lá amanhã? Porque eu quero sair essa semana de Itacoari um pouco. Ah, aí eu você já não saiu hoje? Já foi pra São José passear? Não, mas eu quero ir pra aquelas bandas lá. Aquelas bandas. Aquelas bandas. A energia é outra naquelas bandas, né? Acho que tá pronto aqui. Já, deixa eu pegar uma colher aqui. Lavar a colher aqui. Olha lá o pratinho. Os cabeia. Não, eu... Você vai me dar pra eu comer? Vou, peraí. Então é, eu vou comer, aí a gente vai pros comerciais. Aí a gente vai pros comerciais. Eu vou lá cumprimentar a pessoa que não pode aparecer. Pois é. A gente vai pros comerciais e depois a gente volta, viu, gente? Agora filma aí, eu comendo. Olha lá. É pra provar que é verdade, não é teatro. Olha lá o Chico. Eu vou comer porque eu tô com fome mesmo. Nossa, coitado do Chico, olha só. Olha o da... Ô, Chico, você viu o que você fez aquela cara ontem? Nossa, não tá gostoso? Tá bom. Tá uma benção de Deus. Filho. Alexandrina, você cozinha muito bem. Tudo que a gente faz com amor e carinho é uma delícia, Chico. Tá vendo? Tá muito gostoso esse feijão. Simples e gostoso, tá vendo? Repolho. Eu acho que a gente devia ensinar a fazer isso, mãe. Mas eu não tenho repolho. Outro dia a gente faz. Outro dia. De novo, porque hoje eu não tenho repolho aqui mais. Entendeu? Não é uma delícia? É simples? Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. A receita vai vir daqui uns 3 meses. Gente, mais comerciais. Olha lá, o Chico. Ale. Oi. Tô pronto já. Então vamos lá. Oi. Chapéu. A receita. Mas vamos fazer a receita. O que é? Abobrinha que ralada frita? É. Pô, mas você me chamou e... Peraí. Peraí, Chico. Deixa eu pegar. Pega no tranco. Pega no tranco. Ah, é. O prato que eu quero tá aqui. Vamos fazer num prato transparente pra poder aparecer. Isso. Vamos mostrar tudo. Tudo. Sem censura. Ale, vamos falar o que, que vai ser a receita. É bolinho de abobrinha. Bolinho de abobrinha. De abobrinha é fácil e barato. É. Tava barato mesmo? O mais caro é o queijo. É o queijo? É, não é? Porque queijo virou ouro também. Que é abobrinha ralada. Abobrinha ralada, passa no ovo e um pouco de trigo. Um pouco de trigo e um pouco de fermento. Ah, um tempurá de abobrinha, então. É. É? Você nem sabe. Tem sabe o que é tempurá? Tempurá? O que é tempurá? É aquelas coisas que o japonês faz raladinho e frita no óleo quente. Ah, é? Não sabia disso. É. Não. Você, que canal que você viu isso aí? Você lembra? Ai, não lembra eu mais. Eu não lembro mais, não. Que faz tanto tempo. É velho a receita? É velho a receita. Não tem nenhuma nova aí pra nós? Não. É velho assim, que eu vi na televisão, mas ela não é velha. Ai, abobrinha. Tu vai fazer tudo isso aí? Eu vou. Ah. Vou. Tá. Porque ó, isso aqui depois de ralado é muito pouco. É, não rende? Não, não vai render muito não, que a abobrinha tá feia. Tá. Tá bom, vamos ver os ganizézinhos aqui. A abobrinha aqui. Tá feia. Aí, ganizezada. Só tira o fundo. Vamos lá, vou filmar aqui. Daqui, ó. Isso. Tira as partes feias. É, as partes feias, deixa as mais bonitas. Tira o fundo e a cabeça. Isso. E a tampa. Olha, tá vendo? Olha, a semana passada eu comprei... Ixi, tá feio mesmo. É por causa, não sei se é muita chuva. Eu acho que é a chuva, né? É muita chuva, A daqui pra frente vai baratear e ficar bonito. Eu comprei berinjela pra comer no sexta-feira, porque o bacalhau tava muito caro. Esse ano eu não... Você trocou o bacalhau pela berinjela? Pela berinjela. Tava muito caro. Misericórdia. E ninguém percebeu, assim? Hã? Ninguém percebeu? Não, eu fiz... Na hora de comer? Percebeu, mas eu digo assim, quem quiser comer, traga de casa, é o que tem. É o que tem. Não, tava muito caro. Aí, você sabe o que eu fiz? Ah. O dinheiro de comprar o bacalhau, eu comprei o piso. Ah, foi isso. Ah, mas eu acho que tá valendo, Ale. Não tá valendo? Tá. Quem precisa de comer bacalhau? Não, e caro pior, porque agora na época da Semana Santa...
eles põem lá em cima. Isso é um pecado. Se é para dar sexta-feira santa, é a semana da caridade. Por que que eles aproveitam para pular em cima? Que é para os pobres não comer. Só os ricos que vai comer bacalhau? Não, os pobres também precisam. Então, de desaforo, eu não comprei. Alexandrina Bispo dos Santos, bota a boca no trombone. Não, pois é. É isso aí, Ale. Não vamos pode reclamar. Não pode aproveitar. Estão abusando da pobreada, vamos reclamar. Estão aproveitando. Aí eu não comprei. Você sabe quanto que tava o quilo do bacalhau? Eu nem fui ver. Tava 170. 170? O quilo. E quanto custa um quilo de carne? Quilo de carne? É. Tem de 20, tem de 30. Você consegue agora, achar? Consigo. Gente, então pra que comer bacalhau? Pra que comer bacalhau? É. Come berinjela mesmo. Quando eu era criança, na Dona Sinhá, a Dona Sinhá, ela comprava e ganhava muito que aquele pessoal, os amigos dela de Salvador mandavam aquelas caixas de madeira. Eu lembro, bacalhau salgado, isso, né? Isso, aquelas caixas, vinha naquelas caixas de madeira. Mas era um fedor assim gostoso, que a gente comia com farinha. Eu gostava de comer ele com sal, naquele tempo eu comia. Você comia ele cru, comia, daquele jeito? Comia, eu comia. Ave, Alexandre. Com sal. Não sei como seu estômago aguentou até pois hoje. Pois é, aguentava tudo. Não, hoje naquele não tempo aguenta, nada. Quando é criança, mas... Quando é criança, de né? Velho? Então, mas o bacalhau... Tinha assim uns três dedos de bacalhau mesmo. Era bacalhau. Era bacalhau. Hoje só vem aquela pelinha. É. Ah, dá licença, meu. E sal, que eles põem muito sal. Muito sal pra pesar ali a também. A espinha, né? Desse tamanho e a pele. Eu não vou comprar nada. Sal, espinha e pele. E pele. Que chama de bacalhau. Não, comer pele, pele e cobra 170 o quilo. Ó meu ralo, viu? Aqui, ó. Você gosta, gosta desses ralinhos pequenos? Uhum, ai, me dá um nervoso. Não. Eu gosto de ralo grande. Não, mas esse daqui... Que já rala muito de uma vez. Esse daqui porque quebrou. Ai, tá quebrado? Tá quebrado. E eu... Quebrou aqui um pedaço. Ale, não presta ter as coisas quebradas em casa, você não acha? Não, mas... A sua cozinha é tão arrumadinha. É, mas eu já procurei... Eu que eu gosto desse. Ah, você quer desse. E eu procurei desse daqui e não achei. Não acha? É, tá. Mas eu acho que tem, eu tenho outro aqui, mas não tá aqui não, tá lá em cima. Vamos fazer nesse mesmo. Vai na fé. Sim, irmã. Vamos na fé que a comida vai ficar boa. Que você é a mágica da cozinha. Pois é. Ale, você tá trabalhando fora ainda lá nas suas ex-patroas? Não, entendeu? Não tá aguentando, não. Não deu? Não, arregou. Eu ia, mas é que eu fiquei com muita dor nas pernas, assim. E também tava com um serviço aqui, muito serviço. Assentar piso, né? É, você ajudou? Assentar piso, muita poeira. E a roça, como tava chovendo muito, precisava de capinar. E eu tenho que ficar vendo se vai capinar mesmo, né? Ou se fica ali mamando uma pinga lá na sombrinha. Tá certo. Já entendi. Já entendeu? Gente, mas agora não tinha negócio de fazer a garagem do Valdomiro ali, a fazer a casa de ferramentas dele? Ia fazer, mas... Acabou o dinheiro. Acabou o dinheiro. É. Não, primeiro eu fui fazer minha área lá na frente, né? Porque a Alexandrina atravessa na frente de tudo. Não é Maria passando na frente, Alexandrina passa na frente. Essa é ótima. Então, ele quer uma coisa, não. Primeiro eu faço. Primeiro eu. Primeiro eu, segundo aí, eu. Aí, pronto. Não, mas então vamos dar um gás nisso aí. Não. Chico Abelha vai dar um gás. É. Daí eu digo assim, não, vamos fazer minha frente lá primeiro, porque lá tá precisando. Depois faz aqui no fundo. Sim. Primeiro. É, mas assim, é importante também ter as ferramentas bem guardadas. É importante, sim, é importante. Você precisa agradar seu marido, Alexandrina. Não. Como é que você faz pra agradar ele? Eu... Não. Alexandrina, tá filmando. Eu sei que tá. Todo mundo vai ficar sabendo. Não, olha. Dor e a pílula. Como que eu faço? Eu dou serviço pra ele. É assim uma que você agrada. Uma boa inchada. Uma boa inchada.
Almoço, janta, café da manhã. Tá agradando. Roupa lavada. Roupa lavada. Tá bom. E casa limpinha. E casa limpinha. Não tá de bom tamanho? Ah, dá licença, amigo. Não, olha, mas eu acho que precisa um pouquinho mais, alguma coisa mais, assim. Que nada. Mas, fala assim, tá tudo bem com você, meu amor? Eu pergunto, tá tudo bem com você? Sim, meu amor. Tá precisando de alguma coisa? Você quer um carinho? Não, não preciso, porque a Alexandrina também não tá. Alexandrina. Já fosse o tempo. Já fosse o tempo? Não, Alê, vocês estão jovens ainda. Já fosse você o quase tempo. Não tem cabelo branco? Claro que tem. Não, quase não tem. Só o Valdemir já me deixou de cabelo branco. E ele pergunta pra você, Alê. O quê? Ele vem falar... Minha baiana, tá precisando de alguma coisa? Não, ele não fala nada. Tá se sentindo bem? O Valdemir fica lá agora. Posso ajudar? No TikTok. No TikTok. Eu vou perguntar pra ele depois. Pergunte. A ver o que ele fala. Então não joga ele pro TikTok esperando a hora de ir embora, não, hein? Fique não. Só, que fique só no TikTok. Não tá... se dá bem, assim, do jeito que pensamos. Tá bom, parar de brigar, aquelas brigas feias, acabou. Não, a gente não briga, não. Não? Não. Tipo assim, a gente brigava quando ele bebia, eu dizia a língua. Agora ele virou um santo. Agora ele não bebe. Mas ele tá muito melhor, não tá, Lê? Muito. Deus! Consegui com Deus, pedindo a Deus. É. Então Deus me ajudou. Mas... Como é que é? Você teve que rezar muito? Tive que rezar muito. Você fez alguma promessa pra ele parar de beber? Não. Como que foi? Eu pedi pra Nossa Senhora. Sim. E fiz umas ideias que eu faço também, né? Que não vai contar. Não, eu posso contar. A macumbinha. É uma macumbinha, né? Pode contar? Pode. Oba! Pode, porque... Tipo assim, eu não vou... se a gente pede as coisas pra Deus, Deus nos ajuda. Então a gente tem que fazer por onde? E no tempo que era do meu pai, nas ideias dele, ele me ensinava assim que tinha uma reza, que rezava pedindo para a pessoa parar de beber. E eu fiz para ele e fiz para o amigo dele. Você pegou logo dois para ajudar. Para Cristo. É. Mas tu pode falar essa reza, qual é? Não, eu posso cantar um pouquinho. Como... Por que um pouquinho só? Tipo pode... assim, porque... Inteira não pode? Pode. Ah, mas eu quero inteira. Assim. Porque às vezes muitas pessoas que estão assistindo, que têm fé, elas podem aprender. Podem aprender e cantar. Não, era... Se quiser, você pode até parar o que você está fazendo. Não, aí. Eu posso cantar aqui agora. Então vai. Rei do mato, olha ele aí. Rei do mato, olha ele aí. Não deixa beber, nem tombar, nem cair, rei do mato, olha ele aí. Eu não gosto de cantar, sabe? Emocionou porque... já. Sabe assim que parece que desce aquelas coisas assim? E como meu pai fazia, ele fazia... No ritual dele, ele ia lá... com uma garrafinha d'água, benzia as pessoas. E ele colocava eu pra cantar. Você lembra disso, Alê? Mas você tinha menos de 3 anos. Não, eu já tinha mais. Então você chegou... dia que eu ia pra lá, ele colocava a gente pra cantar. Era eu e a Rita. Tá. Ele já tinha separado a sua mãe. Já. Mas você ia lá também. Mas ele participava, a gente Alê, você nunca falou, pelo menos eu prestei atenção, que você ia na casa do seu pai. Eu pensei que você ia só na sua mãe. Não, eu ia. Você ia no pai também. Eu não sei ter raiva das pessoas. Eu não sei. Então, como ele era meu pai, apesar de que ele não me resistiu como filha dele, porque ele disse que eu era mais branca era do que muito os branca. Outros. É. E não era filha dele. Entendi. Mas ele não quis me dar o registro como filha Mas dele. Ele aceitava você ir lá pra visitar. Meio assim, mas aceitava. Daí porque os meus irmãos, a minha irmã, a Didi, levava. Pai, ela é sua filha. Ela é filha da minha mãe, ela é sua filha. E todo mundo dizia assim, ela nasceu mais branca do que os outros, mas é sua filha.
Mas ele era meio carrancudo, assim, né? Ele gostava de olhar a gente, assim, por debaixo. Uhum. Mas ele era... Ele falava bastante? Não, né? Não. Devia ser de poucas palavras. Ele era de poucas palavras. É. Era bravo, assim, de poucas palavras, mas era bravo. Ele batia tambor, ele ia Sei. Lá... Mas tinha era um altarzinho bravo. Dele tinha um com Santos. Dele, preto velho. Sei. Mas ele era bravo. Aquela era uma pessoa brava de ignorante mesmo. E ele morava sozinho depois que separou da sua mãe? Não, ele morou com outras mulheres. Ele era muito mulherengo. Mulherengo. Ele era muito mulherengo. Deixa eu ver se... Ô, Kelly, então aí você fez essa oração daí, que você aprendeu com seu pai. Daí você escutava seu pai fazendo isso? Eu escutava o meu pai fazendo. E ficou na sua cabeça. E no centro que ele me levava, ele cantava. E ele colocava as pessoas lá sentadas, assim, e vinha com a garrafinha de água. Que ele usava uma toalhinha branca aqui, né? E o colar. Sim. Ele usava um negócio branco aqui, uma toalhinha, e ia lá cantando, e a pessoa ficava lá sentada, e ele mas, benzia. Entendi, mas baixava alguém nele, é isso? Baixava, alguma entidade? Baixava, uma entidade. Ah, baixava, entendi. Baixava, você vê que quando eu... Era o preto velho, não era? Você não sabe quem era que baixava no seu pai? Era, não, ele era um que ele chamava, ele ia chamando assim, Rei do Mato. Oxóssi, será que é esse? Eu acho que era algum que vivia no mato. No mato. No mato. E que bebia muito. Caboclo, não? Era um caboclo que bebia muito. E que ele chamava eles, né? Uhum. No cântico que ele ia cantando, e com aquela água que ele colocava na cabeça do pessoal, sim. De quem bebia, ele colocava aquela toalha branca e ia benzendo com aquela... Sim. E cantando. E a pessoa lá sentada e ele de junto cantando. Uhum. Aí ele mandava eu cantar também. Ah, ele mandava você cantar. Ele mandava eu cantar também. Você ia atrás, ali, atrás do lado dele, é isso? Do lado dele. Olha ficava só. Cantando. A Rita e a Didi também? Também, também. Ele e três filhas, assim, três junto? Filhas. Olha. É. Daí ele ficava lá cantando. Você vê que descia, alguma coisa descia ali, que né? Que ele se modificava. Que ele se modificava e ele ia cantando. É essa a música... É esse o cântico que vocês vão cantar. Aí, qual é, pai? É de tirar a pinga. Tirar a pinga. Mas ele podia beber quando estava com a entidade. Não, ele não bebia. Ele não bebia? Ele pegava aquele copo lá e colocava lá, aquela cachaça. E depois ele deixava lá que com o tempo exalava. Ah, eu entendi que a entidade fazia ele beber. Não, mas não ele então, não bebia. Escutei errado. E porque é para tirar mesmo. Para tirar. Pra tirar mesmo. Então ele colocava aquilo lá que com o tempo deixava lá no coisa que era pinga, cachaça mesmo. Tá. Entendeu? Entendi. Que deixava aquilo lá e aquilo com o tempo ia exalando. Sei, dentro evaporava tudo. Evaporava tudo. Não ficava aquele troço lá. Tá. Ia exalando. Aí ele mandava a gente cantar, entendeu? Você vê que, não sei por que, quando eu começo a cantar, parece que... Eu percebi. E pega em mim também, eu sinto. Pois é, eu sinto. Chico, você vê? Eu não recebo forte, nada, mas é eu percebo. Forte. É forte. É forte, é forte. Forte que é pra tirar mesmo. Aham. Uhum. O filho da... Eu não pode vai assistir. Te cortar? É... Você fez pra outras pessoas fiz, também? Fiz pra outras pessoas. Aqui. E a mulher veio pedir e eu fiz. Só que e deu não... certo? Deu tá também. Tá dando certo. Tá dando certo. Que legal, Alê. Tá dando certo. Olha, foi interessante você falar disso porque você já tinha falado que seu pai tinha então, essa coisa. Meu pai tinha. Mas eu meu não pai sabia tinha. Que você ia junto com ele eu ia, depois. Ia junto mais com velha, ele, né? Com a minha mãe. Você tinha 8, 9, 10 anos? É. E tinha outro pai de santo que chama. Eu esqueci o nome desse daí. Mas ele fazia também. Uhum. Aí a gente fazia. Não era naquela casa que a gente foi lá na Bahia, lá, né? Não. Nova Sori? Não. Ou aquela. Era. Não sei se a gente foi na casa da miúda.
Não sei, nós fomos numa casa lá que era... tinha a senhora. Tinha a senhora. Então, era aquela lá. Senhora lá, era lá. Era lá. Era lá na casa da miúda. Que eu quis voltar, mas a gente já tava passagem marcada para ir pra Salgadália. Né? Era lá naquela casa. Não tinha... não sei se ela mostrou o Santos. Ela mostrou. Mostrou. Então, ela cantou. Era ali. Ela era cantou, ali. Mas ela já tava com a memória um pouco ruim. Ela já tava. É, já. Que não, pena, viu? Nunca mais eu soube de notícia dela. Não sei se ela tá viva. Nem tá viva, é. Né? Mas era lá. Era lá. Ali era um salão que amanhecia o dia. Sim. Era lá, amanhecia o dia. Então você ia da casa da dona Sinhá ou ele ia te buscar lá? Eu ia da casa da dona Sinhá pra lá. A pé, sozinha? Ah, com as suas irmãs? Às vezes, não, às vezes ela deixava, mas ela deixava muito pouco. Eu queria amanhecer o dia lá, mas ela não deixava. Não deixava. Então, ah, eles amanheciam o dia lá no terreiro? Eles amanheciam o dia. É, olha eles só. Eles amanheciam, mas a gente... eu não. Os outros amanheciam. Que eu tinha uma inveja, eu digo assim, mas por quê? Por que eu tenho que voltar pra casa? Eu tenho que voltar pra casa, não posso amanhecer o dia aqui. Porque as outras eram mais velhas, né? É, as outras eram mais velhas. E a minha mãe gostava de ficar obedecendo a dona senhora. Ai, que... ah, e sua mãe pegava e devolvia e você. E devolvia logo, é. Eu ia, quando eu chegava em casa, chorava no cantinho, até não querer mais. De vontade de estar lá. Vontade de estar lá. Com todas as suas irmãs, seu pai. Então, a minha avó, ela não deixava ficar na casa da minha avó. Acho que por isso que hoje eu quero meus netos perto de mim. Porque, tipo assim, eu tinha vontade de ficar... com a avó. E ela não deixava. É muito bom, né? Ficar não com é? A avó. É. Tipo assim, a minha avó fazia renda. Já pensou assim, hoje eu ia estar. Você ia saber eu fazer ia saber renda. Fazer renda. Eu chegava lá, ela tava lá com aqueles almofadão, assim, fazendo renda, que ela mesma fiava aquele algodão. Sei. Ela fiava aquilo ali, tinha um negócio assim. Com um pauzinho assim, que ela mesmo fiava aquele fuso. Algodão. É o fuso, né? É. Chama fuso isso. Ela fazia assim, ó, e aquele negócio ia rodando e enfiando o algodão. E depois ela colocava tudo assim na almofada, com aquele monte de alfinetinho e aqueles cambitos que ela fazia assim, ó. Ah, era bilro? Era, era. Olha. E a minha avó fazia isso e a véia não deixava eu ir. Ai, que raiva! E ela era pretinha! Avó? Mãe do pai ou mãe da mãe? Mãe do pai. Mãe do pai. Não, era mãe do pai, não. Acho que era mãe da mãe. Era mãe Bi, era mãe da mãe. É. Bi, valia pro pai ou pra mãe? É, chamava mãe Bi, né? A mãe Bi. É. Daí, a gente agarrava lá, ela tava lá sentada naquela esteira com aqueles almofadão. Era muito bonito aquele negócio. Sentado... numa esteira com aqueles almofadão. E ela não ficava muito quente lá. Ela ficava só com a camisolinha assim. Uhum. Que aquelas pelanquinhas ficavam lá de fora. Vó, põe aquilo o ali. Peito pra ela trás. Falava assim, ah, deixa pra lá. Joga pra trás. Só aquelas pelinhas mesmo, que ela era muito velhinha. Ela ficava com os peitos de fora? Ficava. Nem tava nem aí. Que interessante, né? Então. Não tinha... não tinha... pudor nenhum? Não, não. Ficava lá. Que legal. É à vontade, bem à vontade. É, num lugar quente. Pra que ficar se cobrindo, né? É, e ela ficava com aquela camisolinha, velha, transparente. Às vezes rasgada. Era daquele tempo que era... não sei, o povo diz que era porquice. Mas se ela tava gripada, ela pegava aquilo ali, suspendia, não tava dentro, tava pelado, nem nada. Às vezes nem calcinha não vestia. É, ela pegava aquilo ali, limpava o nariz, e se ia mijar, não tinha... pra lavar a mão, depois... só enfiava... enfiava a mão na água. Naquele tempo... você lembra disso? Eu lembro, lembro. Tá vendo? Tem coisas que ficou na minha mente, que antigamente eu lembro mais do que hoje. Entendeu? Eu lembro de quando eu fui pra casa de Zé Moreira. Sim. Eu com 3 anos. Com 3 anos de idade. Com 3 anos de idade. E acho que aquilo ali ficou uma coisa ruim na minha mente. É, então, quem não sabe, né? Quem tá chegando agora no canal, tem muito. Ou tá assistindo esse vídeo primeiro, que a Alexandrina, com 3 anos de idade, né? O pai separou da mãe. Foi. E a mãe não conseguindo cuidar das filhas, deu um pra cada pessoa, não foi isso? Foi, foi. E você foi criada por seu Zé Moreira? Eu e a Rita. Ah, só vocês duas, as mais novas. As mais novas. É. Ah, os outros já se viravam. Os outros já se viravam. E a Didi que não quis ir. A Didi empinou que não ia e não foi mesmo. E não foi. Não ficou foi. O pé e ficou com ela a sua mãe. Ela não ficava. Ficou ela com a não mãe. Não ficava em lugar nenhum, ela. Ficou com a mãe. Ficou com a mãe. Ninguém ficou com o pai? Não. Só, ninguém ficou com o pai. Só com a mãe. Mas não ficou porque a mãe não deixou? Porque ele não quis? Que eu que foi? Acho que a minha mãe não tinha medo da gente morrer de fome.
É. É. Ele não era muito atencioso, então, será o pai? Meu pai não era. Não. Não, meu pai não era. Meu pai era muito mulherento. Ah, largava, de repente era capaz de largar os filhos e sair pro mundo. E sair pro mundo, é. Então, a minha mãe deu eu. Mas, ai, credo. É daí que você veio, hein, Lê? É daí que eu vim, né? Que legal. Cada dia você conta um jeito. Hoje eu fico pensando assim, por quê? Pra que dar os filhos? É, Alê, mas a gente não pode julgar, porque naquele momento a sua mãe, ela viu que aquela seria a melhor saída pra ela, entendeu? É, e eu lembro de quando eu entrei no Jeep, que eu fui no fundo do Jeep, assim, que tem esse Jeep até hoje. Tem, né? Nós não vimos, né? Não, mas ele não quis mostrar o Jeep, mas ele disse que tem até hoje, ele disse que tem. Se você ver o Jeep, você vai desandar e abrir em choro. Aí tinha a porteira... Ele levava a gente lá para a Fazenda Santa Cruz. Ele levava eu no fundo. Que ele dizia assim: desce, neguinha, para abrir a cancela. Aí você ganhava uma moedinha. Aí eu vinha, eu dizia que foi por isso que eu quis pôr essas duas cancelas aqui. Eu digo assim: todo tempo. Cancela é porteira, né? É, a porteira. Gente chama de porteira aqui. Chama, a gente chama de porteira. Olha aqui, ó. É isso, Alê. 20 minutos de papo furado, agora vamos para a receita. Agora vamos para a receita. Só que aqui tá pequeno, eu vou pôr em outra maior. Para poder misturar, né? Mas eu não tenho raiva daquele tempo. Eu agradeço a Deus todo dia. Sim, senhora. Por eu ter passado o que eu passei. E tô viva aqui contando a história, graças a Deus. Uhum. Né? Não tenho raiva, não guardo ódio de ninguém, não quero guardar. Eu sou assim. Eu não guardo nem dinheiro quanto mais ódio. Ei, Alê. Homem? Eles estão quietinhos ali? Estão quietinhos aqui. Estão fazendo arte. Não, acho que deve ser que está vendo... Vendo o TikTok. Deve ser. Aí fica no silêncio. Não, eles estão em silêncio porque a gente está trabalhando. Ah, aqui. Respeitosos eles. É. Ah, depois de muitos anos aprenderam. Olha, agora você vai misturar ovo, agora farinha, misturar sal, tempero baiano. Tempero baiano. Salsinha. Salsinha. Deixa eu ver aqui. Vê se tem. Tem tempero aqui. Olha, hoje eu vou comer bastante. É? É. Ai, tomara. Tempero baiano? É, um pouquinho de tempero baiano. Só um pouquinho pra não ficar muito ardido. Isso é nada. No caso era pimenta do reino, mas eu não tenho pimenta do reino. É, mas quando... Ah, não, isso não é receita da sua mãe, né? Quem não tem cachorro, caça com gato. Esse gato aí tá muito chique. Esse gato aí tem pimenta do reino também. Pode pôr cheiro verde. Depois a gente vai lá pegar, né? Podemos ir. Vamos tirar. Vamos sim. Não pôr muito sal. É. Não, tá muito não, Alê. Não, vamos ver. Ok. Mesmo assim vai ser pequeno pra você misturar, né? E, eu acho mas que já não. Dá, né? Não, esse daqui é mais fundo. É fundo, é. É, esse daqui, ó. Que eu ele é maior, né? É. Não, Chico, ele é mais... Ele é, ele é mais fundo, é verdade, ele ó. É mais fundo. Verdade. Oxi. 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 Oxi, que abelha teimosa. Tá louco? Essa abelha aí. Muito teimosa. A abelha aí... Quantos ovos vai, Alejandrina? Porque se eu falar ovos, eles vão achar que eu tô corrigindo você. Ovo? É. Deixa eu... É, só a... Vai até ficar bom. Vai ficar... Até ficar bom. Até ficar vermelhinho esses ovos aqui é bom, ó. Ele, deixa eu quebrar aqui porque será eu será que ele é vermelhinho mesmo? Como é que você eu sabe? Eu acho que é. Olha. É, não é ruim, não. Não, não é ruim, não. Pelo tira menos metade a... da... Ah, não vai tudo? Não. Só tira... vai a clara? É, a gema. A gema, Chico, porque... Ah, você vai a gema? A tem água. Tem muita água, abobrinha, entendeu? Aí se coloca a clara, vai ficar muita água. Ô, Alexandrina, deixa eu dar uma de chato. Não, aqui, ó. Tem o verdinho do papel. Ah, eu não, tá. Desculpa aí, mas eu não quero comer isso. Não. Não, você acha que eu sou muito chato, Alexandrina? Mais ou menos. Mais ou menos. Olê, mas é sério? Eu botaria tudo. Não, mas é muito. É muito. O Chico, deixa eu fazer a receita? Eu deixo, Alexandrina, mas eu não posso dar palpite. Ai, meu Deus. Tá louco, meu. Deixa eu falar.
Se eu ficar quieto aqui, eu vou explodir. Exploda. Exploda, Rico. Que se exploda. Que se exploda. Que se exploda. Essa eu nunca vi, viu? E o que você vai fazer com a Clara? A Clara depois faz um... Faz chantilim com a Clara. Chantilim. É. Olha lá, vamos mostrar. Olha, tá vendo? Esse daqui já tem um negócio... Mas esse não é nada. Não, mas é um sanguinho, ele... né? Mas... Ai, que horror. Não é um sanguinho? É, mas eu não vou me dar aqui, não. Não, amor. Aí, olha. Vamos ver aqui. Quantos que eu coloquei? Ah, quatro. Olha, tem quatro gemas. Não, tem que mais. Tem que mais. Tem que mais. Ah, mas daqui a pouco já frita isso e já tá pronto, não é? Já, isso aqui é rápido. Você falou pra mim que demorava? Não, Chico, eu não falei que demorava. Ah, demora nosso papo, né? Que nosso, fica... nosso papo que... Você fica conversando. Eu não sei porque você fica falando no meio da receita, Alessandrina. Todo mundo quer saber a receita, aí você começa a falar, atrapalha a receita. Eu não sei por que você fala. Porque você fica perguntando. Não, mas é só não responder. Você fala assim, Chico, vamos trabalhar, que agora não é hora de conversar. Olha, ela jogou pela pia. Esse bichinho come. É, as galinhas comem. Ah, galinha. Você dá a casca de ovo para as galinhas? Eu dou. Para elas aprenderem a bicar o ovo depois, né? Não, elas aprendem. Aprende. Mas é assim que aprende. Não aprende, não. Não. Até que eu só tenho uma só. Uma galinha só. É. Agora... Aí, ó. Saiu de novo. Quebrou a gema. Você tá fazendo igual o Chico Abelha, cheirando as coisas. Tô, aprendi com ele, olha. Mas não é bom? Você viu como funciona esse negócio de cheirar? Não aprendi, não. Negócio de cheirar é bom. Para de ficar cheirando a comida. Já foi seis. Então, tá bom agora. Ah, era só ter contado aqui na embalagem quanto que estava faltando. Será que só quatro aí? Só seis, tá bom? Seis tá bom. Eu tacava aí a Clara tudo junto não, aí. Não, a Clara não. Você já fez isso alguma vez na vida, Lê? Eu não, é a primeira vez. Putz, grilo. De novo você tá me fazendo de cobaia aqui. Aff, Mari. Mas é bom, menino. Taca ali mais ovo agora. Não, peraí. Tá faltando. Não, deixa eu... Eu vou pôr... Chico, o trigo. Tu fica quieto. Depois eu vou fazer... Cara chato, não deixa a Alexandrina cozinhar. Não, olha, mas é que eu quero comer também, entendeu? Tá, eu não quero bom. Que saia errado. Por isso mas que eu tô dando tá palpite. Errado. Olha, você fica quieto. Você nem lembra onde você aprendeu, nunca fez a receita. Aprendi, eu lembro, Chico. Só que eu não... Eu sei que foi na televisão e eu prestei bem atenção. Mas foi que hora? 2 horas da madrugada? Que você tava quase dormindo ali, não? Não, eu acho que foi cedo, mais cedo. Foi cedo, é. 2 horas da madrugada. Com 2 netos pra você cuidar e você prestando atenção na receita, já vi. Por isso que você não lembrou. Tem que botar as claras ali. Já ia falando assim. Eu achei que era o Valdomiro. Eu já ia falando assim. Ai, que o saco de outro. O Valdomiro você solta a língua, né? Com os de fora você tem mais respeito, né? Um pouco mais. Um pouco mais. Não faça eu falo pra ele. Não faça perder essa estribeira. O que será que quer dizer estribeira? Estribeira é que o povo antigamente falava a paciência. Sim. Entendeu? Mas o que será estribeira? Terá que ter a ver com o estribo que você usa pra... Procure no... No Google. No Google que você vai ver o que estribo. Ah, vai fermento. Vai uma colherzinha de fermento. Tá dentro da validade, fermento, você olhou? Com certeza, eu tenho nada velho aqui não. Velho aqui só tem eu. É, você... Eu sou mais velho aqui. Sério? Me respeite. Eu sou mais velho que você, mas Lê. Mas não tá me obedecendo, não. Não, é você que tem que me obedecer. Eu que sou mais velho. Misture bem. Não, mesmo você continua mais velho que eu. Nossa. Eu continuo. Não tá adiantando sua corrida, porque você não vai me alcançar, Lê. Não, eu vi. Você tá com 60? Eu vou fazer 66 daqui a pouco. É, daqui 2 meses. Nossa, você faz depois de eu? Faço depois, né? Mesmo assim, olha, sou mais velho. Uma xicrinha dessa de trigo, xicrinha, viu? Xicrinha, olha que xícara diferente, Adelecione.
Isso aqui é uma xícara. O ovo tá muito branco, não ficou vermelhinho não. Por quê? Mudou a cor dos ovos? Porque esse ovo não é caipira, né, Alê? Ele não é caipira? Claro que não. Não, mas quando ele é vermelho assim, ele não é caipira? Aí, Alexandre, claro que não. Você já viu ovo azul, vermelho, branco? Depende da comida que a galinha come, se ela tá solta, se ela tá presa. Não é a cor da casca que diz se ele é bom. Ó, ó lá, ó lá. Você jogou embaixo, ó. Ó o que aconteceu, ó. Tá vendo, ó? Não, aqui, ó, aqui, ó. Não, eu já... Ah, tá, dentro da vasilha. Não misturou, não misturou. Não, mas aqui, eu ó. Já tô misturando. Não sei porque você não joga por cima o tempero, você joga embaixo. Ó aqui, ó. Tem alguém que vai comer um bem perfumado. Não, não vai, eu tô misturando o trem. Ok, fica agora quieto. Esquenta o óleo. Fica quieto, homem. Olha, é sério, é a primeira vez que tá fazendo isso? Essa aqui é a primeira vez, deixa eu ver aqui uma coisa. Deixa eu esperar também. Você me faz entrar em casa. Você vai experimentar esse negócio cru? Eu como ovo cru. Olha, gente, eu tô experimentando. Tá uma delícia. Eu vou, gente, vamos lá pegar... Ah, os temperinhos? Uhum. Então eu vou por baixo ali pra não... Porque tem que fazer o desvio. É, não posso passar pela sala. Deixa eu cobrir aqui, porque eu não gosto. Não gosto de dividir com os mosquitos, né? Eu vou lá, então. Vamos lá. Ah, a salsinha tá aqui, Lê. Não, mas eu vou tirar... Esse daqui é novinho, eu vou tirar a cebola também. Ah, cebolinha. É, já cheguei, Alexandre. Tô esperando você já. Eu já tô aqui, já. Que cai? Cai nada, filho. Aqui é duro na queda. Quanto mais duro, mais estrago faz. Na hora que cair. Vamos tirar aqui. Essa, a idade da outra tá igual dessa, viu, Alê? Tá? Tá, você vai ver lá. Não, aqui, a de lá é mais nova. Mas ela tá tão bonita quanto essa. Você sabe que eu coloquei, para ela ficar bonita assim, eu coloquei esterco de galinha. Sim. A bosta de galinha. Onde você arruma? Lá naquela chácara lá em cima. Eles dão? O moço dá. Dão. Não. Aquela grandona aqui é cebola ou é cebolinha? É cebola. Cebola, de cabeça. Não, cebola de cebola mesmo. Mas eu não gosto muito dela não, sabia? Ah, pra tempero não. Ela é boa no... A cabeça é boa, né? Ela sai cabeça? Hã? Ela sai eu não cabeça? Sei. Você que tá não, falando que é cebola. Que sai, é cebola, mas ela não sai cabeça. Ela sai cabeça? Não sei. Você que plantou, não sei nem... Você, não, tô perguntando o que que é. Uma patroa que me deu de lá. Uma ex-patroa que me deu de lá. Eu acho que isso aqui é cebola, sim. É cebola, Chico, mas... Não sai cabeça. Eu acho que não. Só isso. Essa folha grande. Eu acho que vai sim. Vai o quê? Sair cabeça? Acho que vai. Pra temperar a comida, essa daqui é melhor, sabia? Sim, ela tem mais sabor, né? Uhum. É verdade. Essa pequenininha. É, tá vendo? A cozinheira sabe. Quando vocês for amanhã, você pode levar um pouquinho disso, que eu nem sei como é que tá a minha horta lá, que faz muitos anos que eu não vou lá. É, se você lembrar, né, Lê? Eu lembro. Aí você compra o Malmitec. Malmitec, ó. Comer marmitex, sai daqui pra comer marmitex. Você chama isso aqui de cheiro verde, né? Isso aqui é salsinha e cebolinha, chama cheiro verde. Cheiro verde. E cadê o coentro? Coentro não tenho. Com a chuva... Casa de baiano sem coentro. Sem coentro, como é. Como é que pode isso? Tem pimenta. Não, você sabe por quê? Ó? Com a chuva, ela... O coentro mela. Morreu. Mela. É, o coentro morreu. Você vai botar tudo isso aí? Vou. Porque é bastante. Muito bem, Alê. A gente tem que comer muito verde. Muito. De preferência, como uns pezinhos de capim. Amor. Vou dar a volta. Não tem ninguém aqui. Ah, mas eles estão lá dentro. Tô chegando. Não fui eu que deixei. Eu não sou dono da EDP de energia. EDP de energia. Do chão vem pro chão vai. Aqui, ó.
Lavar. Lava. Eu já vi galinha beber isso aí, igual se fosse água, sabia? Eu já também. Já viu, né? E sabe o que a gente... Eu nem vou dizer o que a gente fazia. A gente queimava o bico dela. Para não fazer... Ah, para não bicar o ovo, né? Porque ela bicava de beber e comia o ovo. É. Tem galinha que é doida. Eu acho que isso aí é falta de algum nutriente. Sei. Aí ela ataca, né? É. Porque você imagina, se a gente fosse uma galinha... O tamanho que seria o ovo, Alexandrina? Nossa, seria senhora. Do tamanho de um melão, né? É. Já pensou, não é? Já ovo pensou? O de avestruz é assim? É maior. O de avestruz é bem maior, é. Porque o avestruz é maior. Então já pensou a gente botando ovo? Nossa, seria igual senhora, ao melão. Meu Deus, que me livre, guarda. O seu seria maior que o meu. Deus que me livre. Ovo de gente. Ovo de gente. Gente não, não, eu tô falando se fosse pela proporção, né? Ah, você vai botar cebola também cebola depois. Também. Alho não. Não, alho não. Alho não. Alho não, porque no sal já tem alho. Tem quase nada de alho, né? Mas tem, né? Eu vou pôr mais trigo. Porque você achou que tá com pouco. Uhum. Ok, vamos ser cobaias de mais uma receita da Alexandrina, Bispo dos Santos. Isso, gente, isso tá um cheiro delicioso, viu? Nossa, mãe do céu, essa salsinha aqui é tudo de bom. Nossa, essas coisas frescas, ela tem outro cheiro, né? Ah, agora sim. Tá fazendo até outro barulho. Aí, ó. Frita no óleo comum, Ale? No óleo comum, é. Não pode ser banha de porco? Não, porque a banha de porco, ela não é boa pra fritar. Coisa. Não, encharca e fica tudo molenga. Isso. Tá vendo? Tô vendo. Já tá juntando uma água aqui, tá ó. Tá vendo? Por isso que tem que pôr mais trigo. Tá vendo? Por isso que não podia pôr a clara. Mas a clara, na hora que frita, Alexandrina, a clara fica durinha. Será que não é a clara que tinha que pôr? Você tá não, confundindo? Não. É a gema mesmo? É a gema. É. Olha o cachoeiro falando. Lá no coisa não tem banheiro. Porque ele vem usar aqui o banheiro. Ah, mas faz ali. Xixi em qualquer canto ali, não pode? E o povo passando na estrada e os velhos lá mijando? Ah, não tem um cantinho lá não. Uhum. Eu já fiz. Ele tá fazendo o que lá? Piso? Tá colocando piso. É. Gente, eu pensando que eu ia ter um dia de sossego amanhã. Já vou receber a visita dos dois faxineiros. Ai, do céu. Não, você fica deitadinho lá e a gente fazendo. Eu não vou ficar deitado, eu vou ficar fazendo meus vídeos, cortando grama. Você não consegue ficar parado também, né? Não. Parado é... Eu fico mais cansado, Alexandrina, quando eu fico parado, sabia? Eu também, tipo assim, ó, eu levanto 5 horas da manhã. Ah. Eu tô levantando 5 horas da manhã, Chico. Eu também. Eu agora tô assim, ó, peço a Deus a hora que o dia amanhece logo. Você já falou isso, Ale? Não tenho mais paciência de ficar deitada. Não sei, será que eu vou ficar velha assim? Mais velha assim? Mais velha. É, mais velha assim? Aquela que não tem paciência. Por isso que eu tenho que morar na roça, num lugar sozinha. Porque na sozinha? Casa do... Tipo assim. Você vai fazer com o Valdomiro, com a Carol? Não, tipo assim, sozinha se entende, sem ser em casa de filho, entendeu? Casa de filho. É, porque... Os outros levantam tarde, eu não. 5 horas da manhã eu levanto cedo. E aí quando você levanta, você já empurra o Valdomiro pra acordar, não? Outro dia, eu já... Eu durmo, quando o cachoeira tá aqui, eu durmo lá em cima. Você vai explicar aí, depois dia, por quê, tá? 5 horas da manhã, cedinho eu levantei, era umas 6 horas. E cheguei aqui, tava todo mundo dormindo. Só a Tulipa que veio me receber ali na escada. Aí eu vim pra cá e comecei na porta. Levanta Maria, bonita. E comecei a cantar na porta do cachoeira. Nossa,
Não se pode nem dormir. Mas era domingo? Hã? Era domingo? Não, era sábado. Sábado, dia de trabalho. É, dia de trabalho. Eu queria que eles trabalhassem logo pra terminar. Ah, pra terminar logo a varanda. E eu comecei a bater na porta e cantar. Ô, Alê, por que que quando o cachoeiro vem dormir aqui, você que vai lá pra casa de cima e em vez de ele subir lá? Não, porque lá também, lá é mais... Aqui ele já fica aqui, ele já fica aqui. Faz a sujeira dele. Já faz a sujeira que tiver de fazer aqui. Ah. E lá em cima no meu banheiro, o banheiro lá é exclusivo. Branquinho. Eu não quero que fique. Banheiro branquinho. É, eu não quero que fique pingando mijo no chão. Nada disso. Nossa, Lê. Isso eu não quero. Não, lá não. Eu gosto de banheiro branco. Olha, você conhece algum homem que respeite seu banheiro e faz xixi sentado ou não? O seu Pedro fazia xixi sentado, é, para não pingar no chão. É. Isso é um sinal de respeito à não mulher. Não é verdade? É. Tem uns homens que fazem. Mas os outros ficam falando assim, isso é coisa de baiano, isso é coisa de baiano, quando faz xixi sentado. Coisa de baiano? Boiola, tem. Oxi. Isso? Ô, Alê, mas eu vou falar para você, eu também, eu faço xixi sentado. É que você nunca viu eu fazer, lógico, né? Nem quer. Eu não ia te convidar, lógico, né? Mas eu faço sentado, porque eu acho uma buta de uma sacanagem com as mulheres. Você... É, quando o homem tem compreensão... Regar o banheiro. Pois é, tem uns homens que têm compreensão, mas tem outros que não têm. É, então estou te falando que não era só o seu Pedro, eu também. Ah, tá. Entendeu? Quando você pensar mal dos homens, não me inclua nessa lista. Não. Entendeu? Ai, ai... É, não, eu achava, assim, interessante. Interessante? Eu falava assim, que velho, você tá fazendo xixi sentado? Ah, você nunca tinha visto o homem fazer xixi sentado? Ah, com o seu Pedro. Eu tenho que fazer xixi sentado? Então ele fazia de porta aberta. Às vezes ele fazia de porta aberta. É, porque tem gente que fecha o banheiro, né? É, entra, mas... fecha o banheiro pra ninguém ver, pra né? Pra ninguém ver. Pra não sentir cheiro, não, pra não ver nada. E eu dava bronca. Você dava bronca? Me perdoe, viu, seu Pedro? Não sei se tiver, porque... Não, mas ele fazia uma coisa boa, né? Nada mesmo. Eu acho que São Pedro... O seu Pedro tinha uma paciência legal, né? Era uma pessoa compreensiva, ele né? Ele tinha uma paciência legal, aonde ele estiver, ele tá vendo. E eu... Hoje, eu sinto só... Ele conversava muito, muito, muito comigo. Ah, ele conversava? Conversava, a gente sentava assim, ele conversava. Sobre o quê? É, com a história da roça, ele contava muito. Ele falava muito. De Minas. E às vezes a gente sentava assim e ele ficava conversando. Baianinha, vamos sentar aqui para conversar. Ele assistia a novela, mas eu assistia... Ele gostava, o Faustão, ele assistia o Faustão, todo domingo ele dizia assim, domingo sem macarrão e sem Faustão não é domingo. Não é domingo. Olha só. Ele falava assim. Ele era muito comunicativo. Assim, que legal. Sabe? Não tinha, não é que nem o Valdomiro, que o Valdomiro fica no TikTok. O Valdomiro só com... O seu Pedro não existia TikTok não, ainda. Naquele tempo não existia celular. É. E, não tinha nem celular. Ele não, né? Tinha o celular, mas... Mas ele não, tinha, né? Não, ele não tinha. Olha, você viu que eu pus a cebola aqui? Esqueci de falar pra você o que é que tá... Não, mas eu tô olhando. Alexandrina, tem 10 anos que eu conheço você, agora eu não deixo escapar. Eu presto atenção. Eu sei que eu tenho que prestar atenção em 3 coisas ao mesmo tempo. Vamos pôr. Olha, aqui vamos pôr. Vamos pôr o óleo pra esquentar. Isso, nesse... porque senão vai sair amanhã esse negócio. Ô, Chico, agora foi demais. Depois que... A gente fica conversando também, contando, levantando defunto. Levantando defunto. Seu Pedro, seu pai, meu Pedro, sua mãe. Todo mundo já passou por aqui hoje. Bom, mas nós vamos fazer comida para os vivos. Para os vivos. Que fique bem claro. Os mortos não. Não é oferenda, mais. Hoje não. Ali, você vai deixar queimar o seu tefal ali, sem óleo? Não é verdade? Ave Maria, vou ter que buscar mais óleo lá em cima. Isso aí é pouco, então. É pouco, é. Ela tem que ficar, então, mergulhada no óleo. Mergulhada no óleo, Eu vou até pedir pra você ir lá buscar. Eu, né? É que você vai correndo. Será que o Valdomiro... Carol tá lá. Eu vou lá buscar, então. Carol tá lá. Enquanto isso, eu vou pôr no mais vizinho aqui. Não, eu espero você. Pra
Tô começando sozinho. Aqui, olha. Ah, eu escutei você falando lá. Eu achei que não tinha ninguém na casa lá em cima, Lê. Não tem? Acho que ela tava dormindo. Ah, não, Alice devia... eu acho que ela foi buscar a Alice. Ah, a Alice tá na escolinha já? Tá. Uau. Aqui, ó, seu óleo. Ah, você fechou ali por causa do... Por causa do vento. Mas se precisar, eu abro. Não, eu acho que é bom, sim. Nossa, ele conseguiu achar, ó. Chico. Alexandrina, é um Chico. Eu sou uma pessoa esperta. E como? A Lilica latina, é difícil ver ela latina. É, olha. Lilica. Pelo menos quando eu venho aqui é difícil. Aqui, mas olha. Ai, só faltava ser vinagre. Não, eu peguei o vinagre primeiro. Ah. Depois eu vi que não era. Deixa eu tirar daqui pra não fazer pra... bagunça. Agora eu vou pôr mais um. Cadê o trigo? Vou pôr mais um. É, pega a sua xicrinha, né? De trigo. Mistura bem. Misturando. Foi umas duas dessas, mais ou menos. Foi, né? Duas. Não, mais ou menos não. Foi duas dessas. É. Mas eu acho que japonês faz tempurá. Eu não tenho certeza como que é. Ele não põe trigo? Põe, mas é, não sei, acho que é assim mesmo. É. Tempurá? Tempurá. É isso aí. Tempurá é isso aí. Bom, o pessoal é que descendente, né? Nipodescendente vai olhar e vai falar pra nós aí como, não que, é? Como que faz tempurá. Você podia fazer um dia, né? Tempurá? Que é esse tempurá? Vai ficar, é parecido com isso que ai, você tá fazendo. Ai, meu Deus. É, o chão tá limpo. Muito limpo. O que... Triste de um bicho que engole o outro, Chico. Ai, meu Deus, vou ter que comer isso aí hoje? O quê? Essa fritura que vai ficar nesse, não, nesse eu, papel. Eu vou tirar ele, não vou pôr ele, não. Eu vou pôr outro. Ai, ele aqui não caiu no chão, não. Por isso que eu tenho resistência, viu? Porque come coisa do chão? É, vai pegando, vai pegando. Eu tirei a toalha ali por causa que tava na frente. Mas pode botar, hein? Não, eu não vou pôr mais. Eu vou sacar. Deixa eu ver aqui se já tá bom. Mas nossa, com essa baita colher, eu pensei que eram umas pequenininhas. Era daqui? Muito daqui grande. É pequena. Oxi, olha o tamanho. Isso é colher de arroz, Alê. Eu acho que você tem que botar pequenininha, colher de sobremesa, filha. Não, senhor. É... Olha. É dessa, olha. De sopa. Uhum. E eu ainda ia pôr essa daqui pra não me queimar. Ah, você queria ficar longe da gordura frita. Se eu me queimar, ai, cabelha, você vai... Vamos lá, aventura agora. Vamos ver. Será que já tá quente? Eu acho que ainda não. Eu acho que já. Eu acho que não. Quer ver? Viu? Tá quente? Tá. Você viu que eu pus uma... Eu vi, mas eu acho que vamos não. Vamos lá ver. Não, vamos ver como que fica. Vamos fazer o teste. Que hoje a gente tá fazendo o teste em tudo. Pelo amor de Deus. Alê, eu vou falar um negócio pra você. Quando você chamar eu pra cozinhar... Testa a receita antes, não, bicho, pelo amor de Deus. É verdade, né? Eu tinha que ter testado. Muito antes. Feio esse negócio de feio, jogar menino. Pro YouTube uma receita que você nunca fez. Olha aqui, olha. Já deu feito. Certo. Tá vendo que deu certo? Nossa, tá até bem quente, né? Ah! É. Tá vendo? É, que cabelo. Você fala demais. Eu falo porque eu tenho língua. Boca. Tá cheirando peixe. Oi, esse tá óleo era velho? Não, não, que velho, menino. De velho mas, aqui só tem eu. Só tá nem cheira... sou velha, tô usada, mas não sou velha. Mas tá com não, cheiro de peixe. O moço falou que ficava com cheiro de peixe mesmo. Fica com cheiro de peixe. É. Você sabe por quê? Ah. Porque as galinhas comem farinha de peixe e aí passa pro cheiro do ovo. Aí, pode pôr mais, tá vendo que o teste? Era assim mesmo. Acertou, cara. Ale? Agora tem que ver se não tá cru lá dentro, né? Não, ele não fica... Ele não fica... Sequinho. Sequinho. Ele fica molinho lá dentro. Não é pra ficar... E ali você pode partir ele, que ele vai estar molinho. Uhum. Tá bom. Uhum.
Alexandre, não deu nem tempo de perguntar quanto tempo até ficar pronto. Até ficar pronto. Até ficar pronto. Ele ficou muito rápido. Eu falando? Lá era, é uma receita rápida. Uhum. E eu tá filmando, cadê? Você tá filmando, Chico? Tô! Mesmo falando demais, mas tá filmando. É, eu falo e filmo ao mesmo tempo. E fico coçando os mosquitinhos que ficam me picando aqui no braço. Tá picando aí? Nossa senhora. Aqueles parvinhas, sabe? Ah, é. Aqui é cheio. Nossa senhora. Parece uma sujeirinha. Aqui tem muito. É. A mulher que fez, ela disse assim, que se ficar... Que fez o quê? Que fez esse vinho. Ah, tá. Eu pensei que era o que fez o parvinha. Não, que parvinha. Se ficar molinho, é. Por causa que a abobrinha tem muita água. Muita água, né? Você pode tirar... Você pode pôr mais trigo. Entendeu? Olha lá quem tá chegando da escola. A País das Maravilhas. Bem-vindo. Olha. Ei, chegou! Ela chegou da escola, olha. Olha quem chega, que de uniforme. É ela. Olha. Bom dia. Tudo bom? Ok, Ale, parece que vai ficar bom, hein? Fica aqui. Eu não vi ela, eu vi ela comendo, disse que tava uma delícia. Então vamos fazer pra ver se fica uma delícia. Ó, quem tá aqui, ó, quem sentiu o cheiro já. Tulipa. Quem sentiu o cheirinho. Ah, Tulipa. Ô, Alê, você sabe que eu descobri uns negócios aí agora? Uhum. Que era uma coisa que eu não dava muita bola. Sei. Aquele tal de air fryer. Ele é bom pra fazer umas coisas, ele sabe? Ele é bom, é. E não suja, né? E não gasta óleo. Não, mas você comi. Ah, eu descobri na casa dos outros. A minha mãe tá usando, outras pessoas que eu vi usando também. Então, eu não... Você desencanou daquilo? Eu sim. Eu não uso muito, não uso panela de arroz, eu não uso nada disso. É, mas aquele air fryer, por exemplo, assim, fazer um pão de queijo... Esse daí sim. É. As meninas fazem. Outro mas dia eu... passar a linguiça fica muito seca. Fica seca. Fica seca. Fica pedindo óleo. Isso. Fica, não, ela fica dura, assim, sabe? Sei. Ah, dura. É, ela fica dura. Outra coisa, assim, queijo de soja. Você conhece queijo de soja? Nunca a gente podia fazer um dia uma receita. Como que é queijo de soja? Ele parece um queijo branco, sabe aquele queijo branco fresco? Não, não. Então, aí você bota no air fryer com um pouquinho de azeite, sal... E orégano fica uma delícia. Você tem air fryer aí? Tem. A gente podia fazer um dia essa receita. Vamos fazer. Vamos. Vamos fazer. Eu trago o queijo aí. Ah, beleza. Queijo... Queijo de soja. Air fryer. Air fryer. Air fryer. Air fryer. Eu nem sei. Nem sei falar, né? Isso é coisa moderna. Ainda mais outra língua, né? Então, uma língua enrolada dessa. Não é igual baiano. Pois é. Tofu no air fryer. O que é tofu? Tofu é o queijo de soja. Ah, tá. Vou trazer pra você um dia pra gente fazer, tá? Pra gente fazer. Amanhã não vai dar porque eu acho que não tem. E eu não tenho air fryer na minha casa, né? Não, se bem que você teria, né? Eu levava daqui. Mas então, mas amanhã vocês vão comprar Marmitex. É. Vocês vão comprar um pra mim também ou só pra vocês? Não, a gente leva pra você também. Eba! Você não é pra viver só de milagres? É isso aí. Só de boas ações. Só de aguentar a gente lá na sua casa. É, amanhã vai ser um dia que eu vou ter que pedir ajuda, viu? Os universitários? Que universitário? Quem são esses? Que é isso de pedir ajuda para universitário, não, filha? Tipo assim, quando a gente tá assistindo um programa domingo, é no Luciano Huck. Daí que é programa de acertar as perguntas, isso, né? Responder as perguntas. Daí ele fala assim. É chance? É. É aquele lá, porque quem responder tudo vai ganhando vai e vai... Vai ganhando. Tá. É. Vai ganhar dinheiro. E depois tem que rasgar aquele papel lá. Tem que rasgar um negócio... Que sobe no tubo? Sei, nunca vi. Nunca viu? Você não assistiu? Alexandrina, eu fujo de televisão. Eu não, eu já vivo assim. Eu não sei. De noite eu só vou dormir. Por que você não fica vendo só YouTube e essas coisas? Ah, eu... É, porque eu gosto das novelas. As novelas. É. Mas você sabe que tem as novelas antigas também, não tem no YouTube? Tem no...
Globoplay. É, mas aquilo ali tem que pagar, né? Tem que pagar. Né? Ah, eu vou pagar a televisão, se eu já pago a net. Mas aí você vê a hora que você quiser, entendeu? Eu sei, mas eu não vou pagar. Mas se quiser, eu pago pra você ver. Não. É melhor não, porque senão você vai ficar vendo aquilo, esquece da vida, não vai querer mais filmar. E vai deixar o Chico Abelha chupando o dedo. E eu não vou pagar, não. Não pague, não. Você tá me devendo? Eu tô devendo o quê? Lembra que você falou que ia Nossa. Pagar a academia pra mim? Nunca pagou? Mas cadê a academia? Primeiro aparece aí com a conta que eu pago, é. Nossa Senhora. Me apareça. Porque primeiro que eu acho que você, do jeito que você é sem vergonha, é capaz de se arrumar uma nota falsa, fazer eu pagar e não ir na academia. Do jeito que você é malandra. Eu vou lá em academia, lá nada, menina. Eu não vou, não. Ah, tá vendo? Eu tô brincando, mas eu não vou, não. Você cobra eu de uma coisa que nem existe. Que é a sua vontade de fazer exercício. Não, lembro quando a gente foi pra Bahia que eu disse que ia pagar? Lembro. Então, você tá broco. Ah, então eu te dou um dinheiro aí, você compra uns vasos de flor, tá bom. Que dinheiro? Não que vaso de flor? É, vaso agora, de flor. Agora, sábado? Pra eu comprar sábado? Não, quando você quiser, vai onde, o dia que você quiser, não precisa. Ah. Não vou exigir que seja no sábado. Por que sábado? Ah, sábado é o teu aniversário. Nossa, é seu aniversário! É meu aniversário, né? Alexandrina, sabe o que é? Eu sou meio devagar esse negócio de dar presente, entendeu? Não, mas eu não tô pedindo. Você entende isso, né? Eu não quero isso, presente. O que você quer? Dinheiro. Dinheiro na minha conta. Dinheiro na conta. Passa o Pix essa aí. Alexandrina. Passa o Pix você aí, Albaiana. Você já viu uma pessoa mais sem vergonha do que essa Alexandrina? Eu já vi. Na cara de pau, assim? Eu já vi a Alexandrina antes. Agora você tá muito tranquila, muito comportada. Antes você era mais sem vergonha. Não. Eu lembro quando eu te conheci, nossa, a sua língua só falava... Só falava. Bobeira, né? Era. Não. Mas era engraçado, não né? Porque naquele... Acho que você tava solteira. Naquele tempo eu tava solteira. Isso, eu tava... Aquilo ali, enquanto o cão dava naquele tempo, hoje eu tô bem. Mas naquele tempo, enquanto o cão dava uma volta, eu dava duas. Hoje o Valdomiro te botou na linha, né? Não, ninguém me põe na linha, não. Ninguém. Mas então, olha, pelo menos o facho se sossegou, né? Eu sossego por mim mesmo. Mas homem nenhum não me põe na linha. Não nasceu esse. Não nasceu esse. Não nasceu esse. Primeiro que eu não dependo deles. Sim, mas o seu Pedro não botava você na linha? Não. Também não? Também não. Eu achei que o seu Pedro tinha botado você não, na linha. Não, o seu Pedro, ele queria me pôr na linha, mas não. Eu conseguiu. Não. Naquele tempo do seu Pedro, eu ainda chegava a ser pior. Porque eu gostava de vestir decotado e ele não queria Quanto deixar. Mais tenta botar você na linha, mais Mas você... Mas aí eu escapulo. Escapulo. Não, homem nenhum não nasceu. Ninguém vai me pôr na linha, não. Uau. Eu sou assim e assim mesmo eu vou ficar. Eu sou igual desse... Aquela Delci. Delci Gonçalves? Isso. Não, ninguém vai me pôr na linha, ninguém vai me pôr. Você assistia ela? Eu assistia e eu gostava muito dela, porque... Ela foi aquela mulher independente que não dependeu de homem para viver. Entendeu? E ela, mas você depende. Eu não. Claro. Eu dependo. E o Valdomiro tá fazendo o que aí? Ele tá cuidando da roça. Valdomiro, se você estiver por aí, você escuta. Porque ele tá aqui para cuidar da roça. Da roça. De mim, só Deus que cuida. Ele é o guarda-costa? Ele é o guarda-costa. É o meu segurança. Seu segurança. O Valdomiro é minha segurança e cuida da roça. De mim, só Deus que vai cuidar. Nossa Senhora, hein? Uau. Não quero ninguém pegar no meu pé. Poderosa. Não quero ninguém me dando ordem. Chega, chega. Nem eu não posso dar uns palpites? Ah, uns palpites sim. Não ordem, quer dizer não. Que você vai seguir, né? Palpite sim, ordem não. Ordem não. Não vem querer botar não ordem na minha casa, comer. Não. Palpite sim, ordem não. Não, porque tem mulher que diz assim: ah, se o marido não for, eu não vou. Ah, dá licença, meu. Que não você vai não tem ser. Isso, não. Ah, não. O carnaval de Monteiro. CVT vai ter. O marido não foi. O marido não foi, eu fui, dancei, não dancei mais porque tava chovendo. É, e você é feita de açúcar, ele podia derreter, não, né? Não, porque, sabe assim,
Tava chovendo e as pistas estavam muito escorregadias. E naquele dia tava caindo barreira. Ah, você ficou aí com medo, né? Eu fiquei com medo de como eu tava com criança, no carro, tadinho. E a Arley ainda ficou lá não aguentando ainda, né? Ela que levou você? Ela que levou. O Ricardo também? O Ricardo também. O Ricardo também. Aí você dançou uns 5 minutos? Nossa, eu dancei uns 5 minutos. Mas sabe assim, que eu tava me achando ali naquele lugar, me achando e com aquelas musiquinhas de tudo de antigamente. Aquelas marchinhas, né? Tudo de antigamente. Ô jardineira, porque está tão triste. Nossa, mas eles cantaram muito bonito. Mas era ao vivo? Era ao vivo. Uau, era ao vivo. Que legal. E tinha uma moça lá cantando, ao vivo, assim, e ela dançava e ela... Nossa! Parecia que estava naquele tempo, antigamente. Que lindo, né? É. Mas tinha, parece que não tinha muita gente dançando. Não tinha. Dançando. O gostoso também foi isso. Que estava chovendo e não tinha muita gente. Porque a gente você podia é espaçosa, dançar, né? Espaçosa mesmo. Não precisava ter ninguém do lado que você achou bom, né? Eu só... Não deu tempo eu ver os bonecos. Porque quando a gente está atrás da chuva, quando a gente vem embora, é que eles foram. Eles iam sair, né? É, que eles foram. Mas então, que pena, né? Mas que pena. Mas o ano que vem, se Deus quiser, eu vou de novo. Você sabe o que eu tô querendo fazer? Festa junina. Aqui? Eu acho que esse ano vai dar. Porque o maldito do corona, acho que é, não vai. É, agora já não sossegou, né? É, né? Se, esse ano vai ter. Esse ano eu tô querendo fazer, né? Se o Chica Beia tiver por aqui pra filmar e colaborar... É isso que eu ia falar. A mulher acabou de gastar... Que tinha o que não gastei, tinha na varanda e já está planejando festa junina. Festa junina. Que não é barato, né? Será que é caro? Oh. Não. É barato? Não é caro. Não. A comida é. O que comida? É canjica, arroz doce, pamonha. Quentão. Quentão. Bolinho. Bolo. Bolinho caipira. Bolinho caipira, bolinho. Tu vai botar a mulher lá para fazer comida? Que mulher? Mulherada. Quem que vai fazer tudo isso? Ah, eu posso arrumar alguém assim. É, porque fazer. É muita coisa pra porque fazer. Porque é muita coisa, né? Você vai fazer igual antigamente, pro bairro inteiro? Vem. Não. Eu quero fazer um negócio pequeno, só aqui dentro. Não quero fazer pro bairro inteiro. Porque eu achei tão legal quando nós fomos na Bahia, né? Uhum. E eu já vi em Pernambuco também. Sei. É, que assim? O povo bota a fogueira pra lá de fora. Fica cada casa coloca a sua coloca fogueira na frente, fogueira, né? Mas aqui o povo não faz. Não faz isso, não, né? Não, aqui não. Na Bahia é capaz sim. De vir a polícia florestal e mandar pagar, né? Aqui dentro é da minha chácara. Não, na frente da casa, é, você na lembra? Na frente da casa é. Você lembra, nós estávamos em Nova Soure ali, uh-huh, e o povo fazendo fogueira ali. É, lá em Nova Soure, porque já faz direto mesmo. É, eu lembro. Lá é, aquilo ali é de lá mesmo, desde eu criancinha. Sim, é, mas então, o Nordeste inteiro é assim. O Nordeste inteiro é assim. É, o povo, o São João é muito importante. Muito, lá pro Nordeste, o São João é muito importante. Tem sorfoneiro, é a coisa mais linda. Ah, então, vai ter música? Então, musguinha. Se tivesse, ia ter música. Se eu fizesse, eu ia ter música. Se eu achasse um sorfoneiro... Se eu pudesse, meu dinheiro desse. Meu dinheiro desse. Porque, né, meu dinheiro não dá. Eu vou ver se eu arrumo, né? Se você quiser fazer mesmo, a gente ia dar um jeito, você tá? Você tá por aqui porque você... Colocou minha filha, da pé. Minha vida, eu também não sei. Eu sou igual a você. Ninguém me dá ordem. Ninguém dá ordem. É. Não. Não é melhor viver assim? Sem ninguém dar ordem. Óbvio. Não, óbvio. É igual dizer, você não vai. Não vai? Eu vou. Como eu não? Eu vou sim. Eu falei, o Valdomiro, você vai? Vamos lá para Monteiro no carnaval? Eu não gosto dessas coisas. O Valdomiro é uma pessoa muito séria. Ele não faz piada na frente dos outros. Ele disse assim, eu disse assim, você não vai, né? Pois eu vou pedir, vou perguntar pro Chico como é que vai, quem é que, se vai ter mesmo. Eu mandei a programação, foi, né, foi. Pra você. Daí eu liguei pra Arleide, eu disse, Arleide, eu quero ir pra Monteiro no carnaval. Fala pro Ricardo se ele não me leva. E eles vieram aqui. Aí eles vieram e me levaram. Que legal. Daí eu disse assim, gente, será que o Ricardo vai mesmo? Porque o Ricardo, ele é meio quietinho. Ele é quieto. Daí ele disse assim, não, Dani. Foi nesse dia que ele caiu ali, escorregou, não? Foi. Daí eu disse assim, não, ninguém vai escorregar aqui que eu vou dar um jeito. E o jeito que eu dei, viu que ficou bom, né?
Ficou. Nossa, ficou. Não, muito ficou bonito, muito legal ali. Muito legal. Agora, por favor, não faça mais nada nessa casa. Não, aqui que na... senão vai deixar de ser a casinha de Pau a Pique, vai ser a casona. Não, mas agora não vai ter mais como fazer, não, porque acabou o dinheiro, acabou a verba. É, você fala isso, daqui um mês já tem aí, mas... Não, não, mas eu não quero fazer. Mas no YouTube não... tá entrando alguma tipo coisa, assim, não? Tá. Tá sim. Eu não quero fazer mais, não, porque até porque... Fazer o quê? Eu não aguento mais pedreiro dentro de casa. Também. Ah, não aguenta, mas o cachoeira vem sozinho? É, o cachoeira, ele vem aqui, sozinho. Ele é amigo do Valdomiro. É, ele vem, coitado. Ele vem com aquela cara de coitado, você não... você dá comida pra ele. Não, porque ele... Sabe o cachoeira também? Ele trabalha com a gente, ele não exige o tanto que é, você entendeu? Ah, ele faz um preço melhor. Ele faz um preço bom, porque pedreiro mesmo aqui, eu fiquei sabendo que... 180? Dia, ali tem um embaixo que trabalha só por 250. 250 por dia? Não é muita coisa? Uau, o não negócio é muita tá... coisa? Eu não sei porque se é muita acho... coisa, Lê, eu acho que tem algumas pessoas que ganham mal, mas eles estão pedindo certo, né? Sério? É, Ale. Não, sabe essa subidinha, a casa da frente? Sei. A primeira, aquela que tá calhada. De, que tá terminando. Que tá pintada. Não é a que o cachoeira tá trabalhando. A de baixo. É, a de baixo. Eu vi, é. Então, os moços falaram ali que... Porque a minha vizinha dali de cima, ela queria fazer uma arinha dessa aqui, lá. Aí eu fui perguntar pra ele, ele disse que trabalha por 250 um dia. 250? É muito dinheiro. É bastante. Muito dinheiro. É. E o cachoeira cobra quanto? 150? 150, menos. Menos até. Ele é muito bonzinho. Ale, então, por que você não faz aquela coisa que o seu pai te ensinou, que você fez pro Valdomiro? O quê? Pro cachoeira. O quê? Ué, cantar pro Senhor da Mata lá pra parar de beber. Eu não vou falar no vídeo, mas... Não pode falar? É, mas eu fiz pra ele. E não funcionou? Funcionou. Ele não tá bebendo mais. Ele não? Não. Ele não tá bebendo mais, não. Eu não sabia. Eu não contei pra você? Não, você não contou. Você deve ter contado pra Lady no seu canal. Não, eu contei pra você que eu fiz por telefone. Ah, é verdade. É, então tá dando certo. Graças a Deus. Oxalá proteja. Você é muito poderosa, hein? Você entendeu? Eu fiz pra outro aqui. Ah, então você fez pra três já. Pra três, entendeu? Ale, vai chover, gente, querendo que você faça agora isso. E um, tipo assim... o cachoeira, ele vai escutar esse vídeo, vai ver. Eu sonhei fazendo. Eu lembro, agora eu lembrei, eu tinha esquecido, é verdade. E eu acordei cantando. Que bonito, é. Entendeu? E isso aí não saiu da minha cabeça. Só que, não sei por que, que quando eu queria entender também. Quando eu começo a cantar, que eu vou cantando assim, eu fico emocionada. Você já tá emocionado só de lembrar, né? Não sei se é uma parte deles que fica me arrodeando também, né? Porque pode ser. Algum poder tem. Algum poder tem, viu? Mas não é uma coisa ruim, né? Não, é uma coisa só é que uma, toma é você, né? É uma coisa que toma, é. Sim. E não é uma coisa ruim. É uma coisa boa. Certo. Entendeu? Porque você já pensou? Já pensei. Você vê uma pessoa na rua caída de pinga? Ali tem um homem que tá assim. Mas eu vou ver se eu consigo. Mas funciona você rezar pra pessoa sem ela saber e tudo? Sem ela saber. Funciona. Funciona? Tá. Porque às vezes tem que... Entendeu? Ter alguma atitude por parte da pessoa. Mas não. É triste, né? É você ver uma pessoa bêbada. Ai, credo. Com mas certeza. É muito triste. É muito sofrimento muito ali. Muito sofrimento. Né? A pinga é uma coisa muito ruim. E além de ser ruim pro bolso, isso é ruim pro corpo da pessoa. Sim. Entendeu? Eu não quero. Já, Deus me livre, eu não quero ver ninguém assim. Que bom, né? Eu quero que todos. Os seres vivam felizes. Os seres vivos, seja feliz. E não ficar bebendo. Que a pinga toma aquele maldito 51, toma o corpo todo. Deus que me livre. Não, eu quero que todo mundo esteja bem. Bom, igual Ale, eu. Vamos comer nossos 51 bolinhos, terminar de fritar. Vamos. Vai dar 51, sabia?
Você vai contar, você vai ver. 51 bolinhos. Vai dar 51 bolinhos. Você viu que ele não desmanchou, não deu trabalho que nem aquele? É, deu sorte, né, Alexandrina? É. Parece que você deu sorte, funcionou, a receita deu certo. É, deu. Só falta a gente experimentar, eu acho que vai estar sem sal, lógico. Ah, mas tem... Você botou o queijo ralado? Você acredita que eu esqueci? Alexandrina, olha, por isso que não pode conversar, minha filha. Nesses últimos, vai. Ai, Alexandrina, você, não, viu? Ó, você não é mais quem você era. Não, mas você também tá conversando muito. A culpa muito é mais. Sua, você é a cozinheira. Quando eu dou palpite, você fica bravo. Agora eu não, não. Dei e faltou o queijo. Não, mas ainda tem mais massa ali. Vamos fazer essa daí. Alexandrina. Que coisa! Que coisa! O povo devia estar tudo falando lá em casa. Você sabe que a... Como é que é o nome? A Palmeirinha começou assim, viu? Fica broca e a Globo não fez mais ela. A Palmeirinha cozinhava na Globo? Eu acho que era na Globo. Eu acho que era. E ela teve uma vez que ela esqueceu a receita. No ar? Sim, ela foi fazer a receita e depois... Disseram que não tinha como ela cozinhar. Não tinha mais. Okay. Então você, por favor, cuide bem da sua mente. Eu acho que, sabe o que a gente vai fazer? Nós vamos botar um quadrinho com figuras aqui em cima, ó. Aí, com todos os ingredientes, pra você não esquecer nenhuma. Eu vou trocar até o óleo. Eu vou preparar essa massa aqui diferente, viu, gente? É porque, assim, um com queijo e outro sem queijo. Um com conversa e outro sem conversa. Sem conversa. Um com conversa afiada e outro com queijo afiado. Meu Deus do céu, essa foi boa. Propaganda do queijinho. Ah, eles vão usar pra gente? Ninguém fala nada. Ninguém fala nada. Não. Eu acho que um só tá bom, hein, Alê? Será? Acho que sim. Se botar mais, vai ficar meio salgado. Ah, é. Só se for... Talvez meio, vai. Não, mas eu vou pôr mais um pouquinho de trigo aqui. Ah, trigo. É, deixa eu pôr mais. Deixa eu ver. Não dá palpite mais não, viu, Chico? Porque é do seu palpite que eu errei. Agora a culpa é minha, né? Tá bom. Eu só sou o cara que filma. Eu tenho que jogar a culpa em alguém. É. E esse alguém é o Chico. Que feio, Alexandrina. Que feio. Jogar a culpa em mim. Olha, não eu, uma pobre abelha. É. Bem intencionada. Deus tá vendo. Deus tá vendo, Alexandrina. Cuidado, você vai ter que pagar mais caro pra entrar no céu. Que não. É. Eu vou direto. Quando eu morrer, eu vou direto pro céu, filho. É. São Pedro já tá lá me... Seu Pedro já tá lá me esperando. Seu Pedro e São Pedro. Seu Pedro e São Pedro. Eu só vou gritar: abre a porta, seu Pedro. Pois não, minha preta. Não, ele vai dizer assim, pois não, minha baianinha, tô aqui te esperando. Tô aqui te esperando. Era assim que ele chamava, viu? Baianinha. Mas você era pequenininha naquele tempo? Não, porque ele gostava de chamar assim, de baianinha. Ah, você é baixinha, né? Uhum. Ele era mais alto que você. Ele era bem alto. É. Não era mais alto, ele era bem alto. Bem alto. Bem alto e bonito. Pensa naquele velho bonito. Tô pensando aqui. Pensa aqui. Pensando que você foi muito feliz com ele. Eu fui muito, muito. Muito feliz com seu Pedro. Se eu tô aqui, agradeço a Deus e a ele. Viu? E eu? E é você também. E Valdomiro, que te aguentou também naquela casa velha. Que aguenta até hoje. Aguenta até hoje. Aguenta até hoje. E ai dele que não aguenta. Acho que isso aí tá aqui. Deixa eu pôr isso aqui. O que você faz com óleo velho? Sabão. Você dá pra mulher sabão, que faz sabão, eu né? Eu dou pra mulher também. O óleo vai ficando esquisito, né? É, vai ficando esquisito. Ele não frita direito. É. Não, ele dele fritar, mas eu não quero ele com gosto de queimado, sabe? Tá. Entendeu? Escuta. Porque isso aqui é outra receita agora. É outra receita, gente. Anote aí, outra receita. Não, deixa eu pôr o óleo aqui. Escuta, Ale, você não faz mais sabão? Eu faço muito pouco. Não, eu prefiro comprar da mulher pra ajudar ela. Eu quero comprar dela. Aquele que uma vez você me deu, né? Aham.
Eu quero comprar dela, tadinha, porque eu quero ajudar ela. Tá certa. Aí você dá o óleo pra ela também. Aí eu dou o óleo pra ela e volto e compro, porque ela vende muito barato. É. E como eu tomei a broca, vai que eu me queimo com a sopa. Ela tem a cabeça... Tu tá broca? Tu tá distraída, Alexandrina. Tu não tá broca. Não me vem com essa, não. Senão... Aqui de broca não tem nada. Não tem nada. Tá sabendo de tudo. Tá se fazendo de broca pra poder sair na vantagem. Ai, ai. Esse Chico. Só esse Chico mesmo, viu, gente? É, só tem esse. Só tem esse. Cuidado com as imitações. Olha, não tem outro. Olha na etiqueta pra ver se não é do Paraguai ou da China. Esse é o Chico mesmo. É. Olha que minha mulher, ela perguntou pra mim. Esse é o Chico Abelha? Eu disse esse mesmo. Ah, lá no supermercado hoje, né? Deixa eu pegar outra vasilha aqui. Ale, olha pra cá. Tô indo, Chico. Ah, você foi pegar o papel limpo, né? É. E outra forminha aqui pra ela. Olha eu aqui, cheguei. Cheguei, gente! Agora a receita certa. Agora a receita certa. Tá fé. Filmando, Chico? Vá na fé. Tá filmando, Chico? Opa! E agora que a receita é certa, eu tô filmando. Agora a receita é certa. Antes eu nem sei se eu filmei, viu? Não sei se eu vou jogar tudo fora, aquela conversa mole. Não, mas você não filmou mesmo? Claro que eu filmei, Alexandrina. Não sou doido. É. Parece que rendeu, você botou mais farinha, né? Pus mais um pouquinho, deixa eu ver aqui. É bom, a gente tá precisando engordar. Aí, ó. Vamos comer farinha pra engordar, gente. Vamos comer farinha. A carne tá cara. Tá mesmo? Toca tá mesmo? Farinha no povo, toca massa. Aqui, ó. Ah, você vai botar em outro prato, né? Pra não confundir. Não, pra ficar diferente, ó. Do queijo e sem queijo. Vai ter pra eu levar pra casa? Pode. Pode sim. Olha, depois eu preciso pegar meu docinho, né? Que veio também. Ah, ele tá aqui. Ele tá aí, né? Não posso esquecer. Eu sou louco pra esquecer o que eu trago. Não, você é demais. Eu sou demais. Daqui a pouco eu vou esquecer minha cabeça aqui. Não, não esquece não, que é grudado no pescoço. Mas você já viu, tem uns bichos que você tira a cabeça, o resto do corpo fica andando? Credo. Você não viu quando corta a cabeça de galinha? Às vezes ela não sai correndo? Não. Você já viu? De galinha não. Galinha? Eu já vi. Frango? Já vi pato. Pato, então. É, pato sim. Anda sem cabeça. Credo. É. Não, hein? Isso é coisa do outro mundo. Não, é desse mesmo. Acontece. Nossa, olha o cheiro disso aqui agora. Tá diferente. Uhum. Claro, Sandrina, o queijo dá um cheiro. Como é que você fez essa... Ai, ai, menina. Não pode, essa... Alexandrina. Não pode. Nós somos uma empresa séria, nós trabalhamos pro YouTube. Graças a Deus. A gente ensina as pessoas a fazer as receitas direitinho. E você dá uma mancada dessa, né? Não tem nada. Não. Ó, o cheiro mudou. Tô falando pra você que o cheiro mudou. Mudou. Agora não é mais de peixe. Agora é de creme de agora leite. Agora é de leite. Não, de queijo. De queijo, parmegiano. Nossa, esse daqui acho que vai ficar melhor. Com certeza. Ele não, tá, mas até... aquele dali também não vai ficar ruim, não. Deixa eu ver. Esse aqui. Experimenta, pra você ver. Vamos ver. Olha o queijo. Posso não falar o que eu achei? Pode. Então tá bom, então não vou falar. Pode, não. Imagine o que vocês quiserem. Ale, esse aí tá muito melhor, tá faltando daqui... sal ali. Não, mas é que não pode ser muito... Muito... Não, não vem com essa, não. Não bota, não bota remédio, não. Olha, esse aí vai estar muito melhor. Vai, por causa do queijo. Lógico. Mas quem é que, pô? A receita era... Com... Ó, ele até tá, ele tá demorando mais pra queimar. Né? Tá vendo? Tá. Não sei se é porque o óleo tá mais frio. Não. Tá mesmo assim. Esse aí vai ficar bom. Nossa, minha... A minha mãe, ela fazia, quando ela fazia bolinho de arroz, era parecido com isso. E o bolinho de arroz, eu não... Em vez de abobrinha, era isso. É, era botava, bolinho de arroz. Botava arroz, velho. Mas ela colocava bastante queijo, não era? Botava, não sei se era bastante. Botava queijo, cheiro verde, uhum, ovo e farinha. É, era o isso. Bolinho de queijo, vocês sabem que eu não gosto de fazer bolinho de queijo? Por quê?
Não, bolinha de queijo não. Arroz. Bolinha de arroz. Porque ele estoura muito. Ah, é? É. Não sabia, às não. Às vezes cai um carocinho de arroz aqui. Ah, e ele explode ele igual uma explode. Pipoca? Uhum. Ah, é. Olha só. É. Arroz cozido explode. Estoura, acho que é por causa do sal, né? Não sei. Não sabia isso, tava lá. Olha que bonito, olha. Gente, façam nas suas casas. É. Tá maravilhoso. Mas não esqueça de pôr o queijo. É, não fique conversando enquanto você tá fazendo, senão você vai esquecer do queijo. É, não acho um patrão igual o Chica Abelha que fica... Eu não sou patrão? Desculpa aí, bicho. Nós somos parça. Parçaria. Parceiro. Parçaria. Parçaria. É, passaria em branco se eu não tivesse lembrado. Você ia fritar todos, a gente ia experimentar e falar, tá faltando alguma coisa. Era o queijo. Era o queijo. Meu Deus. Gente, não esqueça. E o queijo estava aqui em cima, do nosso lado. Não, estava lá do outro lado. Sabe o que aconteceu, Alexandre? Você viajou, você foi pra Bahia. Eu fui pra Bahia, eu fui cantar. A cabeça tava longe. Contar a história de antigamente. Alexandrina, você tem que arrumar uma pessoa pra filmar você. Que não seja tão curiosa nem palpiteira igual eu. Pois é, que fique calado. Fique calado, obedeça ao que você fala. Boca fechada. É, boca fechada, para a receita sair certinha. Certinha. Tudo bem, eu dou. Mas não é. Eu dou um aviso prévio para você. Tá bom. E aí você arruma um. Não é? Tá bom. Não, o Chico já tá querendo voar. Eu tô querendo voar. Por quê? Tô querendo voar. Ele vem aqui agora de vez em quando. Não, quando Deus assopra no meu ouvido, Chico, vai lá na casa da Alexandrina, que ela tá muito saudosa, o Valdomiro também, estou sentindo sua falta, vai lá. A gente sem contentar o que ele veio aqui hoje, a gente ainda quer acompanhar ele até amanhã. Até amanhã. Agora quando ele sumir, ele vai sumir mesmo, mas assim, não. Acompanhar não, vocês vão lá na minha casa. A gente vai, ele vai dizer não. Vocês dizem que vai limpar a minha casa, né? Vamos lá ver. Ou vai só passear. É. Ou vai fazer piquenique. É, também. Piquenique de marmitex na casa do Chico Abelha. Na casa do Chico Abelha. Esse vai ser o título do vídeo. Com direito à faxina. Ai, ai. Ô, oh, delícia. Não, é muito bom. Não, eu fico perguntando assim pro Valdomiro, o Chico... Que fim levou o Chico? Fim não. Onde é que o Chico tá? O fim vai ser quando eu morrer. Ele não... Vê se ele tá aí, Olay. Eu não mando, eu não sou de ficar mandando mensagem. Oi, bom dia. Ele dá sinal de vida, Valdomiro. Eu falo assim. É. Ele não dá sinal de vida. Não, sinal... Aonde você tá? Não assiste meus vídeos, Alexandrina? Muito pouco. Então, se você assistir meus vídeos, você vai saber que eu estou muito bem filmando pessoas maravilhosas. Outro dia, a mulher me falou assim... Alexandrina, assistiu um vídeo do Chico, ele tava lá em Minas. Você já assistiu o vídeo dele? Disse, não, eu vou assistir. Você não assiste de birra, assim, porque você fica com raiva de mim? Não, não é. É que às vezes, de dia eu tô ocupada, de noite eu vou assistir as novelas. Aí não sobra tempo pra mim, né? Eu tenho vergonha de mim. Não. Eu também não assisto os seus. A Lúcia, ela manda uns vídeos pra mim. É outro também. Daí eu... É outro também. É que eu não assisto. É muito difícil. Gente, vamos combinar uma coisa? É um saco ficar vendo vídeo no YouTube, né? Daí... Só se a gente aparecer, né? Os meus eu quero ver. Do meu canal eu assisto. Do seu canal você assiste? Eu assisto também um pedacinho. Depois já não quero enjoa. Assistir mais. Mas por que você assiste? Eu vou ficar olhando a minha cara, eu mesmo, minhas piadas. Minhas piadas que você conhece de trás pra frente. Daí, eu quero assistir as novelas, entendeu? Você assiste novela qual canal? Na Globo. Na Globo. É. Qual que você tá assistindo agora? Todas. Todas? Eu assisto três. Três? Eu assisto Rei do Gado. Rei do Gado é aquela antiga? É, antiga, de tarde, 5 horas da tarde. 5 horas. Eu assisto a das 6. A das 7 e a das 9. Então você assiste 4. 4 novelas eu assisto. 4 novelas. 4 novelas eu assisto. Por isso que essa aqui não tá andando nada, Alexandrina. Tá... Como assim não tá andando nada? Porque você mas fica assistindo novela. De noite eu vou... Vai andar o quê aqui?
Ah, não sei, de noite você pode limpar a casa, varrer, passar, limpar o banheiro, tirar o papel higiênico do Depois da novela. Lavar roupa. 9 horas da noite, 10, 11 horas, se eu tiver com coragem, se eu não arrumei a cozinha, eu vou lá. Aí você vai lavar a louça. Novela, aí eu durmo. As baratas já passando tudo em cima. Ih, aqui não tem barata não, filho. Mosca, então. Também não tem. Também não. Lagartixa. A lagartixa vem, mas aqui é muito difícil aqui na casa de baixo ter lagartixa. É. É. E o... Tipo assim, ó. Eu durmo um pouco, aí 10, 11 horas eu acordo, aí eu perdi o sono. Daí eu levanto e venho arrumar a cozinha. Não acredito, meia-noite, Alê. Meia-noite, às vezes eu tô aqui arrumando a cozinha. E você ainda acorda 5? E acordo 5. Como é que você consegue, Alexandrina? Porque o sono vai embora. Aquele horário ali de quando eu... tinha que acordar, aquele horário ali não saiu mais nunca da minha cabeça. Não preciso despertador. 5 horas, acorda. 5 horas. Vai no banheiro. Vou no banheiro e aí pronto. É, mas não. Você sabe que esse é o horário do intestino mesmo, na medicina? Não, eu não adianta deitar porque eu não consigo dormir. É, eu vou te falar uma coisa, Lê. 5 horas é o horário do intestino na medicina chinesa. Sério? Então é o horário de ir no banheiro mesmo, pra evacuar, pra liberar os intestinos. Aí eu levanto. Se eu estiver dormindo lá em cima, eu levanto, né? Hoje eu levantei e era umas 5 horas. E aí, eu disse... Você vai cutucar o galo para ele cantar? Daí o galo já tava cantando, a tulipa já tava ali fora, já tava... Mas tá escuro ainda 5 horas. Tava meio escuro. É. Mas como eu queria molhar minhas plantas antes de eu sair, aí eu disse vim regar as plantas. Porque a minha horta aqui, eu gosto de eu mesmo molhar. Eu sou chata. Eu mesmo olhar. Gente, mulher controladora do caramba. Não deixa os outros fazer nada. Não. Nem lavar louça. Se eu puder, eu mesmo quero fazer. Não quero certo. Que ninguém faça. Só quando eu não puder fazer. E aí? E aí eu levantei e vim molhar as plantas. Ainda tava um pouco escuro. Um frio. Aí eu tava frio hoje, né? Tava. Uma neblina, eu coloquei um cachecol na cabeça e um turbante na cabeça e vim fazer meu serviço. Molhar minhas hortas. E depois foi pra cidade. Até pra plantar, eu mesmo gosto de plantar. É. As hortinhas ali, eu não gosto que o Valdomiro plante. Só pra comer que você deixa os outros participar, né? É, você não tem jeito. Ô Valdomiro, nós estamos sentindo sua falta aqui. Estou aqui, o que que a Torão me chama? Ele tá alegre hoje. O que que aconteceu, não, Valdomiro? Tô de bem com a vida. Tá de bem com a vida? Você ganhou na loteria? Não, não precisa ganhar na loteria pra ficar bem com a vida, não. Não precisa disso. Olha. Bem menos. Bem menos. Basta sobreviver. Sobreviver. Com uma baiana maravilhosa dessa do seu lado. Também. Te tratando bem. Também. Né? Dando uns xinguinhos de vez em quando. Xinguinhos. Olha, agora eu abri aqui. Como diz o Cazuza, faz parte do meu show. Meu amor. Ô, Valdomiro, você chegou na hora certa, viu? Por quê? Tá saindo o bolinho agora. É meia boca. Dá esses meia boca pra ele comer. Olha aqui, Valdomiro. Minha mão tá limpa, viu? É, enfim. Deixa eu comer aqui pra ver como você tá. Vai ver como tá faltando. Eu tô sentindo uma puta falta do queijo aí, nesse bolinho. Não, mas não tá ruim, não. Não? Não. Eu tenho que tá querendo poder fazer. Olha, tem sal puro aqui. Sal puro? Aqui, ó. Tem alguém com pressão baixa, não, Valdomiro? Não, não tem. É o cachoeiro, pronto. O cachoeiro, pronto. Cachoeira. Chama o cachoeiro. Ô, cachoeiro, não quer aparecer no vídeo aqui, cachoeira? Hoje não. Não. Por quê? Tá com a cara muito torta? Não, eu tô bagaçado. Viu? Filho, tá gostoso. Tu acha? Então me dá os com queijo, tu come só sem queijo. Eu como. É? Como? Bem também. Ah, Alexandrina, você tá muito boazinha com você mesma, viu? Não, é que tá gostoso. Eu gostei do trem lá. Deixa eu ver se tem. Esse Vamos trem lá. Aqui que tá bom. Uhum. Esse pode tá bom, mas esse daqui também não tá ruim. Entendeu? É, esse tá um pouco melhor. Esses daqui, né? É. Por causa do queijo. Mas os de lá também não tá ruim, não. Bom, a gente pode filmar. Experimentando. Uhum. Os dois, né? Os dois, é. Valdomiro, você não quer experimentar o bolinho pra ver se agora. Tá bom? Olha lá. Esse, não, esse... Posso pegar um desse? Pode. Pode, mas pega um frio. Experimentar. Será que tá mais frio? Não. É que aquele dá um bom pra ele, Alexandre, senão ele
Olha, então. Mas bom todos são, né? Não. Não, é porque esse tá com queijo. A Alexandrina ficou conversando, tá, ela esqueceu de pôr o queijo da receita. E falou que a culpa era minha. Eu tenho que jogar a culpa. Olha. Ah, galinha, pelo amor de Deus. Não. Ai, gente, galinha? Caiu na pia. Nossa, não... A pia limpa, Cristo. Aff, Maria. Pia é o lugar mais sujo da casa. Nossa senhora, a minha não, a minha é mais Muito bom. Bom, Valdomiro. Nota? Bom. Muito nota, bom. Nota muito bom. Não, esse que caiu aqui na pia. Alexandre, vai ganhar um 11 hoje, tá? Nossa, Valdomiro, eu nunca vi ele dar 11. Eu lembro... 11,5, tá subindo. Nossa. Vai subindo, vai subindo. O Valdomiro é igual o Zé Fernandes, daquele Silvio Santos. Era aquele jurado que nunca dava nota. Quando ele dava 10, é porque a pessoa era um fenômeno mesmo. Sério? Eu lembro dele. Eu assisti. Uma delícia. É? Faça na sua casa? Faça na sua casa, vocês vão adorar. Tá vendo? Ô, Valdomiro, falar em faça na sua casa, eu vou passar um pix pra vocês aí, pra vocês levar um marmitex pra mim amanhã, tá bom? Tá bom. Mas compre um marmitex decente. O que você quer? Mas que hora que você vai? De manhã cedo tem marmitex? Não. Eu acho que não. Então como que vai fazer, bicho? Então, a gente vai Vai ter que na hora do almoço sair pra buscar, né? É? Eu vou, ué. Sem problema não. Você vai? Vai, ué. Ah, então você vai lá em São Francisco. Tá bom. Nossa. Belezinha. Eu passo o Pix hoje pra você já. Tá bom? Sim, senhor. Beleza. Belezinha pura. Ufa, acabou esse negócio aqui. Minhas conversas já estavam acabando já. Cara, nós começamos a conversar. Nossa senhora, a gente não entendeu. A Alexandrina foi pra Bahia, falamos de velório, falamos de macumba. Falamos do que mais? De tudo. De tudo. A gente já veio na estrada assim. Quando viu... Mas quando juntam vocês dois, vocês conversam muito pouco demais. Hoje vocês conversaram bastante, então. Hoje foi mais, Foi mais. Fica mudo um pé. Não, olha, o Valdomiro aqui fazia aqui, muito tempo que a gente não encontrava. Tinha muita conversa. Tem que colocar essa conversa em dia, né? Exatamente, é. Você não fica com ciúme, não, esse né? Esse é o do queijo. Esse é do queijo. Uhum. O que caiu na pia. Eu vou levar um cachorro. Tá muito bom. Tá bom? Valeu? Então você termina aí que eu vou coisar. Você vai filmar eu comendo. Nossa, aí nós terminamos esse vídeo aqui. Amanhã a gente faz uma dancinha também. Amanhã lá na roça, né? Na roça a gente tá aqui hoje. Não, na outra roça. É. Gente, a mutuca mordeu meu queixo. Ô garçom, vai sair mais? Tá saindo quantos? Quantos petiscos? Tá meio devagar. Quantas porções? Tá devagar, né? Joga uma cervejinha nele, dá uma cervejinha pra eles. Aí isso aqui não vai dar nem pro cheiro. Não, ah, é? Não, é. Não, mas tem que levar aquele lá, ó. Ué, leve esse daqui. Aquele lá pode dar tudo pra eles. Tá sem queijo. Tá sem queijo? Opa, pode levar tudo, leva tudo. Pega um prato lá, leve. Pega um prato. Valdomiro, chega. Nem notei o queijo. Tá uma delícia. Tá vendo, filho? É. Tá vendo? Ô, Valdomiro, leva lá e fala em nome da nossa amizade. Vamos comer esse prato juntos aqui para selar nosso compromisso eterno. Tá. Vai casar? Isso aí é o Clube do Bolinha lá. Fica o Clube do Bolinha lá e eu. E aqui com a Alexandrina. Vai casar? Tá bom também? Bom. Daqui a pouco. Ô, Valdomiro, ficou bom sem queijo também, não? Ei, põe num prato. Deixa eu matar um negócio aqui. É a mutuca, né? Ela mordeu meu... Cuidado pra não bater a mão na frigideira. Cuidado com a frigideira! Nossa senhora! Quase que eu vi, ó. Deixa ela. Ah. Ela tá aqui. Deixa ela. Podia levar tudo. Hã? Podia levar tudo. Não, pô. É melhor levar de pouco, senão eles aproveitam, né? Não, ele toma muita cerveja e não come, senhor. E vocês estão tomando cerveja mesmo? Ah, bom. Ah, não, ninguém bebe ali mais, né? Eu não. Não, só uma cervejinha. Ah, cervejinha mas pode? Não, cervejinha pode. Não pode beber 51. Abusar, né? Não, é. E 51 também não pode. Ah, essa marca, as outras pode? Também não. Velho Barreiro? Não, não. Pitu? Também não. Também não. Também não. Da branca nada? Nada. Só da amarela? Só da preta. Da preta. Da preta. Preta, preta. Viu que delícia esse bolinho, menino?
Fica bem? Fica bom, é. Eu botaria um ketchup, uma mostarda, sabe? Eu assim? Eu não gosto de nada disso. Não? O ketchup sim, a mostarda não. Aí a gente bota toma um refrigerante também? Pode. Não. Não, também não. Um suquinho de limão, tá? Suquinho de limão. Mas se tá gostoso, tá? É. Importante é que deu certo. Botasse uma carninha aí, fica melhor, né? É, se quiser, pode pôr a carne. Não pode? Pode, pode. A carne pode pôr. Cachoeira não veio aqui, por que ele não quer vir, será? Ele não quer aparecer hoje, né? Eu acho que é muito assédio, né? É, porque outro dia ele disse que o homem... É você que é o cachoeira? É. Ele ficou com medo de ser sequestrado, sabe? É. Ah, ele é apavorado. Gente... Ele já foi. Já foi trabalhar. Já foi, né? Já. Ok. Vamos lá? Você quer comer, não? Você já vai... Não, você não quer comer? Então sou eu. Eu vou pôr no prato e você come, tá bom? Prato. Já comeram tudo? Uau! Já. E aí você quer ir lá pra sala pra terminar o vídeo? Não, pode ser aqui mesmo. Só filma eu. Ah, tá. Vou filmar você comendo. Você filma ou o Valdomir filma. Não, eu filmo. Você filma eu, Valdomir? Claro. O Valdomir tem a mão mais firme. Olha. Mas tem mesmo, porque a Alexandrina olha pro teto e o celular olha pro outro canto. Já viu, né? Agora nós dois aparecem aqui. Ó. É mesmo. Vamos comer. Você quer comer um? Eu quero. Vou comer esse pequenininho. Aqui, ó. Nós vamos comer para mostrar para vocês que é o bolinho de abobrinha. Só que um tá com queijo e o outro tá sem queijo. Olha, façam suas casas, vocês vão adorar. Tá filmando, Valdomiro? Claro. E ficou uma delícia mesmo, viu? Ficou bom, Chico? Tem tá que bom. Cair no meu olho. Olha, quando o Chico fala que tá bom, é porque tá bom, viu, pessoal? Segura Chico, a onda aí. O Chico não mente. Não mente. Não Ele mente. Só omite, só. Só omito. Ó. Agora, coma o frio porque queima. Tá quente. Queima a língua. Ele não pode falar comendo, né? Gente, muito obrigado, então. Vou mandar um abraço, ó, 500 pessoas falam, A minha mãe assiste você, precisa mandar um abraço. Olha pra lá com a câmera, Alexandre. Okay. Então, assim, nós estamos mandando um abraço coletivo pra todas as mamães, os papais, as crianças que pedem nosso abraço. As vós, os acamados. Pra todo mundo, que Deus abençoe e proteja cada um de vocês que assiste nossos vídeos, gente. Um abraço no coração. Um abraço e um... Muito obrigado pela audiência, pelo carinho que vocês dão pra gente, viu? Obrigado! É nóis. Amanhã a gente tá na casa do Chico. Eu tenho que aguentar esses dois aí. Obrigado, Valdomir. Bota esse negócio no meio do caminho, cara. Não é, menino. Quer ver o Chico capotar aí com máquina? Mas você viu que eu não caí, né? Tá fortinho. Eu sou duro na queda. Ah, tá fortinho, de primeira, viu? Ai, que legal. Fala sério aí. Ai, viu como é bom ser magrinho? É ótimo. Nós voa.